Vocês para sábado às 20 horas, uma live organizada pelo Engenheiro Sem Creia de Porto Alegre, fã clube desde aquele dia, São Paulo. Vamos falar da gravação, do Simples de Coração, falar de rock and roll, falar da minha carreira, mais de 50 anos de carreira e tal. Então, até sábado, nos encontramos lá. Valeu! Boa noite a todos presentes. Diretamente aqui do Rio Grande do Sul, meu nome é Sandro Trindade, baixista e vocalista dos Engenheiros Sem Creia, e dando início à nossa sequência de lives que a gente vai fazer com os músicos referente a essa banda Engenheiros do Havaí. Hoje, na live mais especial possível, que eu estava batalhando há meses para fazer com o nosso maestro Paulo Casarim. Tecladista, acordeonista, cantor, compositor, arranjador e piadista. Não é, Paulo Casarim? Aí, Sandro. Boa noite, Sandro. Tudo certo? Boa noite. Como é que tá? Bacana. Prazer. Prazer estar falando com vocês aí e falando com todos os fãs dos Engenheiros. Aqui invadimos a sala de Oca da esposa do meu grande amigo Fábio Azansup. Meu afilhado, claro, tem que me respeitar muito aqui, sabe? Padrinho, eu sou daqueles linha dura. E aí eu briguei, falei, arruma um cenário lá para mim, que eu não quero nem saber. E aí ele cumpriu. Então, ficou estamos legal, aqui. Legal, prazer participar dessa live aqui. Legal, estou aqui à disposição. O prazer, aliás, é todo meu. Vou brindar aqui, ó, como tá frio, tu sabe que tá frio em Porto Alegre, tá frio? Bah, aqui tá 7 graus. Pô, aqui deixinha mais frio ainda, né, cara? Aqui é uns 4, 3, 4. É uma diferencinha. Então, tô brindando um vinho aqui com todos os participantes da live, um vinhozinho para esquentar. Saúde. Aquecer a alma. Tá? E o prazer e a honra é toda minha e nossa, né? Porque, além de fã, eu represento todos os fãs aqui dos Engenheiros. A gente nada mais é que fã. E como eu te falei ali no camarim aqui virtual, essa live nada mais é para a gente esquecer os problemas que tem dia a dia que está acontecendo aí fora, trocar uma ideia, falar da tua carreira, de assuntos relacionados as bandas que tocou, como tu iniciou a tua carreira musical e claro, falar dos Engenheiros do Havaí, onde tu participou ali também. Mas eu acho que eu errei um lance quando comecei a te apresentar ali, né? Eu encerrei de brincadeira no piadista, mas eu devia ter falado radialista, não é? Também, né? Piadista até, eu não tenho tanta habilidade para piada, mas eu faço umas sátirazinhas. Mas eu tenho, bem lembrado, temos um programa chamado Eu Quero é Rock. Que em Passo Fundo a gente começou na Rádio Atlântida, ficamos uns 6 anos lá, 7 anos, e aí houve demissões lá, junto com o Rafael Espada, o popular Rafinha, e aí montamos uma rádio pela internet, que chama ghostradios.com, quem quiser ouvir é o Fantasma, Fantasminha de Fone e tal, e a gente toda quinta-feira, das 9 às 11, temos esse programa que Eu Quero é Rock,
Então, legal, radialista mais ou menos, né? Mas é mais comentarista sobre o rock. Eu conto histórias do rock e o Rafinha é o meu âncora lá. Muito legal. Muito legal. Vale a Eu pena já ouvir. Ouvi, sim. Muito legal. E o mais legal é que tu, além de contar as histórias do rock, toca as músicas, vocês tocam os clássicos de vários medalhões do rock, tu não esquece nunca nem dos fãs que ainda têm contato contigo, tanto virtual quanto por telefone, né? Tu sempre faz agradecimentos. E um desses agradecimentos até, eu vi vídeos que tu fez pro pessoal que é o nosso apoiador aqui na nossa live virtual, que eu chamo de talk show virtual, que é o pessoal do fã-clube desde aquele dia. E legal. Vai te saudar um boa noite agora aqui. Eu vou botar ele na tela para te dar um boa noite. E ele representa o fã-clube todo desde aquele dia. E a maioria dos fãs também do Brasil, que é o presidente do fã-clube, Arthur Sanches. Boa noite! E aí, gente? Boa noite. Boa noite, Casarim. Boa noite, Sandrão. Boa noite, estamos aqui junto. Vamos fazer uma noite agradável, ouvir boas músicas, ouvir o que eu quero é rock! Legal, o fã-clube desde aquele dia nos ouve sempre, faz um tempão que ouve, a gente sempre procura mandar aquele abraço. Eu sou um pouco da antiga e tal, então esse negócio da tecnologia de celular, eu tô ainda aprendendo muito. Hoje, como não vou mais a Passo Fundo por causa da pandemia, tô fazendo também pelo telefone, como estamos fazendo hoje. Mas eu não sou daqueles expertos, por isso que eu tenho que ter meus assessores aí para me ajudar. Mas uma hora eu vou aprender. Não, tu já foi bem. Mas estamos juntos, que é isso? Tu já foi bem. Então, por isso que às vezes... Por isso que às vezes o Facebook também eu uso, tem muitas coisas pelo Facebook e tal, mas isso aí, então às vezes eu não respondo, tal, porque, sabe? Mas eu peço desculpa quando alguém me manda alguma coisa pelo Facebook, o Messenger, se eu não responder não é porque eu não gosto das pessoas, é porque às vezes eu não posso e agora eu tô aprendendo um pouco mais. A gente sabe, né? A gente vamos junto nessa aí. Eu sei tocar instrumento eu comecei há 5 anos, né? Então, instrumento eu sei, alguma coisa eu sei. E sabe bastante. Nós vamos chegar nessa parte aí. Eu quero fazer um agradecimento especial aqui ao Fábio Adanzuc, que cedeu o cenário aí, que é o teu afiliado. Eu queria que o Fábio desse um oi pro pessoal aí de todo o Brasil. Só uma coisa que eu queria deixar bem claro. Essa live está sendo transmitida pelo Facebook dos Engenheiros Sem Creia, @engenheirossemcreia, tanto numérico quanto por escrito. E eu também, ela está ao vivo no YouTube. Após essa live, ela vai ficar gravada no YouTube, no meu perfil, Sandro Trindade, onde tem vários shows de vocês, raros, né, dos engenheiros, na época que tocou, da Bandaleira. Tem muita coisa lá que eu botei ao longo muita desse tempo. Muita coisa boa. No YouTube. Então, ela está conectada no Facebook e no YouTube. Mas eu gostaria que o pessoal que está assistindo entrasse pelo Facebook para fazer as perguntas, que lá não tem com a gente condições de a gente olhar. Ela só está linkada lá no YouTube para a gente poder gravar ela e ela ficar registrada para um pessoal assistir quando quiser depois. Tá? Fábio, dá uma boa noite aí para o pessoal. Fábio de Erechim também, meu grande conterrâneo gaúcho. Salve, galera. Estou com o meu microfone fechado aqui, estou na mesma sala que o Casarim, para não dar interferência no som. E é um prazer também estar poder participar aí dessa live. A gente conhece diversos, todos os engenheiros da Bahia espalhados aí pelo Brasil. E que seja um momento importante aí como tu falou, para a gente aliviar um pouco a mente com rock and roll, histórias de rock, principalmente engenheiros da Bahia. Também vai ter um sorteio de 2 cartões postais aí no final, e algumas fotos também, o arquivo de algumas fotos históricas que o Casarim tem aí no acervo pessoal dele durante a gravação do Simples de Coração em Los Angeles. Então, galera que também tem o meu WhatsApp, pode passar, Sandro, pode mandar pergunta por aí também, que depois eu vou transmitindo, certo? Um abraço. E tem uma surpresa, né, Fábio? No final da live nós vamos ter uma surpresa para todo mundo que está assistindo a live, né? É isso aí, com certeza, né? A gente vai dar. Isso é importante.
É, então, o que o Fábio falou foi bem interessante ali, ó. Nós vamos sortear dois postais que o Casarim gentilmente nos cedeu para sorteio, autografados, do álbum Simples de Coração, Raridade, né? Que são poucas as pessoas que têm esse. São dois, né, Fábio? Me corrige? Dois postais? Aqui os postais. Ah, tá. Dois. Então, a gente vai dar sorteio autografado pelo Casarim. Nós vamos fazer perguntas aqui, e aqui mesmo na live nós vamos divulgar quem ganhou. E essas fotos nós vamos sortear também, e uma surpresa que nós vamos fazer no final da live também para todos vocês. Fábio, daqui a pouco eu te chamo, eu vou bater um papo com o Casa, contar a história aqui, daqui a pouco eu chamo o Arthur também. Arthur, beleza. Vai separar umas perguntas aí do pessoal de Santos. Estou acompanhando aqui o pessoal e estou anotando aqui. Vocês dois podem me chamar, que eu estou ouvindo aqui por fora aqui, e eu boto você na tela caso tenha alguma novidade, alguma coisa antes de a gente concluir aqui. Até mais, guris. Até. Paulo Casarim, então vamos lá. Diga, meu irmão. Quantos anos de carreira? Ah, já passou de 50. Eu comecei em 67 a tocar, então já são 53, né? 53. 53 anos. Profissional, porque eu comecei. Claro. Eu aprendi a tocar. Primeiro, o contato com o instrumento, acordeão, foi um acordeãozinho que meu pai me deu. Eu devia ter uns 5 anos de idade, aí 4, 5 anos. É um acordeãozinho pequenininho, que eu comecei a tocar assim, sozinho e tal. Depois eu comecei a estudar. Depois eu vim estudar em escola, e na época não tinha muito piano, então comecei a estudar acordeon, mas eu logo parei, daí fui estudar com uma professora particular de piano, estudava numa escola aqui em Erechim, a Escola Belas Artes, que existe até hoje, que é da prefeitura, até é gratuita, mas tem que entrar nas filas e tal, e eu consegui uma senhora que já era velhinha e me ensinou a tocar piano, aula particular de piano, então ali eu comecei, mas parte agora profissional com banda mesmo, a primeira banda que eu tive foi The Jet Boys, tocava bailes, né? The Jet Boys, era com meu irmão, a rapaziada, em 67, e nem tinha teclado ainda, era com acordeon mesmo, tinha acordeon e tinha uma escaletinha para dar uma aliviada de vez em quando, que era meio pesado, tinha um acordeon, não era criança, não era essa pequenininha aqui que eu... na época, né, e era uma de 80 baixos, então eu era pequenininho e era pesado, então tinha uma escaleta, vocês conhecem a escaleta? A escaleta é aquela que sopra, é um tecladinho que sopra. Uhum. Sim. E daí... Oi? Isso que tu tá falando quer dizer, eu entrevistei um mês passado, eu fiz uma live com o Renato Barros, do Renato e seus Blue Caps, né, ele me contou que eles, o Renato e seus Blue Caps, hoje são a banda mais antiga que tem no mundo, de rock, né? Mas o Renato Sobre o Caps é uma das bandas mais antigas, e faziam muitas versões dos Beatles, né? Exato, aí onde eu quero fazer minha pergunta para ti. Então, tu, já com acordeon em 67, lá, com os Jet Boys, foi o pioneiro de botar a gaita no rock and roll. Ou existia alguém antes que fazia isso? Não sei, não imagino, mas eu acho que fui eu mesmo. Porque a gente tocava nessa época, o que a gente tocava nesses bailes? Era Renato Sobre o Caps, tocava Beatles, tocava essas coisas. Os bailes da época dos anos 60, início dos anos 70, era isso aí. Bidiz, né? Tocava, não era esses bailão que existe hoje, né? Então, claro, essas coisas. Eram bailes bem legais, eu não sei. Eu me lembro porque a minha família conta nas reuniões que a gente tinha, né? Quando antes da pandemia, eu contava dessas histórias. Sim. E eu faço eu estudo muito sobre o rock, principalmente dos anos 60, né? Que foi a parte secundária, porque iniciou nos anos 50 e veio para cá nos anos 60. Então, eu não conheço ninguém que tenha feito rock com acordeon. Então, tu é o pioneiro. Isso aí é uma novidade para nós aqui. É verdade. Nem mas aí, nenhum de nós veio aí logo depois ali. Né? Mas logo em seguida, aí acabou essa banda. Posso contar essa história ou não? Deve.
Deve, então. Devo, então. É, então, logo em seguida, durou um ano essa banda, e acabou. E aí eu fui chamado para tocar em outra banda, chamava de King Boys. Que, na época era tudo Jet Boys, King Boys, eu vou contando a história. Daí era aqui num colégio Medianeira, que era dos padres mesmo, maristas. E aí me chamaram para tocar órgão, e não tinha órgão ainda, eu ensaiava com harmônio. Aí o irmão Ivo, que era tinha um coral também, que coordenava a banda, mandou vir um órgão de São Paulo. Esse demorou, na época até chegar, demorava um mês, aí fiquei ensaiando um mês de harmônio. Sabe, harmônio é com os pedais que tu vai apertando e vai, é um ar que vai. E aí chegou o tal do órgão, daí que eu comecei a tocar órgão realmente, daí. Eu já estudava piano e tal, daí aí larguei acordeão, pô, tinha largado acordeão. Em seguida... Diga. Siga, por gentileza. Não, daí toquei um ano também nessa banda de King Boys, também, aí tinha uma das maiores bandas de Erechim na época, que aí me convidaram para tocar, que foi The Crazy Boys, daí a Crazy Boys, que essa banda durou um tempão aí, e aí eu fui chamado para tocar, aí toquei uns 3, 4 anos, aí fui servir o exército também depois, servi o exército, toquei numa banda lá em Alegrete, servi o exército em Alegrete, aí toquei numa banda, Terceira Dimensão, voltei, aí fui chamado para tocar nos Explosivos, que era uma outra banda, que chamava, na época, e todos os repertórios eram assim, era rock and roll, era essa coisa, e aí toquei nos Explosivos, e aí os Crazy Boys já tinham acabado e tal, né, tinha parado. Aí depois toquei nos Ipanemas, que era uma outra banda de baile também aqui. Aí eu fui para o Rio de Janeiro. Depois disso, isso chegou 78, eu falei, agora eu não quero mais tocar baile, eu quero ir para o Rio de Janeiro. Porque com os King Boys, olha o que aconteceu a história. Com os King Boys, nós fomos participar em 69, no Maracanãzinho, que era o Festival da Canção, na época. Lembra aqueles festivais da canção que existiam? Que a Lucia Lins cantou? Aqueles caras todos... Não, essa já é na Globo, mas depois eu conto essa história, que é um pouquinho mais aqui, mais dos anos 80. Isso foi lá... Tá, esse aí 69, é o era... Buarque, né? Tipo Buarque, Gil, esses caras... Era o Maracanãzinho que tinha lá. Eles Regina cantava lá. Tava... Era aqueles festivais lá. Jair Rodrigues. E esse... Jair Rodrigues, e teve um monte de gente lá, a Brazuca, na época, e nós chegamos lá no... Quem? Sim, pode falar. Uhum. Já. Então, a gente chegou lá no Rio, e tinha o coral e a banda. Nós fomos lá fazer uma apresentaçãozinha lá, no intervalinho lá, né? Tinha um intervalinho do festival lá, a gente foi fazer, e aí eu vi todos aqueles músicos lá tocando, pessoal da Bahia, tinha um monte de gente. Quem ganhou nesse festival... Foi. Ela é irmã dos Golden Boys. Poxa, agora me deu um branquinho, mas eu já vou. Eu lembro, porque eu sei porque ela tocou no Faustão. Luciana, assim, o nome da música era Luciana. Evinha. Depois ela foi morar nos Estados Unidos. Evinha, ela tinha o Trio Ternura. Elas são. Trio Ternura, aham. Trio Ternura, são irmãos dos Golden Boys. Você lembra dos Golden Boys, né? Que também claro, fez parte do Jovem Guarda. Então, aí vinha, ganhou esse festival, 69. Ganhou o festival. Aí eu falei, poxa vida. E o Rio de Janeiro, aí na época, o Rio de Janeiro, maravilhoso. E aí tinha uma música tocando em todas as rádios, em tudo, que era do Gilberto Gil, que ele tinha voltado. O Rio de Janeiro, continua lindo. O Rio de Janeiro. Fevereiro é março, alô, Realengo. E eu falei, poxa vida, eu vou ter que morar nessa cidade, cara. Não. Eu vou ter que voltar. Aí voltamos. Aí fiquei 9 anos aqui tocando de novo. Continuei. Aí quando chegou 78, fui embora. Aí fui morar no Rio de Janeiro. Aí é outra parte da história. Sim, então para resumir aqui, ó. Tu ficou mais ou menos uns 11 anos tocando aqui. 10 anos aí de baile, né? 10 anos de baile, mas 10 anos de baile. 10 anos de baile aqui no estado, lembrando pro pessoal que tá assistindo que os bailes eram bandas de rock que vocês tocavam, de Beatles, Stones, Renato. Músicas de sucesso da época, Bee Gees, tinha muita música americana,
né? Tinha muita molecada que fazia um sucesso nas rádios, o cara tinha que tocar, né? Mas não era assim, uhum, coisa de... De baile, coisa... de bailão hoje, como diz. Bandinha. Não, não, essas bandinhas não, não, não era nada, nem passava perto disso aí, era música realmente de alto nível. E era difícil tocar, porque a gente tinha pouco recurso também no interior, né, cara? Claro. Interior, então, tipo, então já vinha aquelas músicas lá dos Estados Unidos, da Inglaterra, o próprio Rio de Janeiro, que vinha a Jovem Guarda, Roberto Carlos, sabe? Os caras estavam na frente, então a gente penava um pouquinho, mas saía um belo som, porque a rapaziada pra tocava gente... bem. Sim, para a gente finalizar a parte ali do início da tua carreira aqui no estado, como é que rolou para vocês tocar no Maracanãzinho? Só para entender, para vocês... Como é que essa do Maracanãzinho foi um convite que o era dos maristas ali, tinha um convite do coral e a banda. Como nós tocava, acompanhava o coral, não, eu não sei como foi. Por causa do coral. Por causa do coral, a gente acompanhava, fomos lá tocar, ficamos uma semana no Rio, lá, claro, hospedado na casa do estudante, inclusive, na casa do estudante, aquelas coisas de menino, sim, era todo mundo novo, né, mas foi muito legal, uma experiência legal, e foi ali que eu pensei em voltar para o Rio de Janeiro, e assim, é aqui que eu vou fazer minha carreira, e realmente aconteceu. Mas por falar em Renato Sublucaps, falando dos Crazy Boys, que é aquela banda que me convidou, que depois voltou e retomou a carreira. E depois, quando eu voltei para o Sul, nós começamos fazendo um som de novo. Aí eu tocava baixo com eles, porque nós viramos um trio, morreu o baixista, aí estávamos só em três. E aí, completou 50 anos de carreira os Crazy Boys. E a gente fez um show aqui num clube, e sabe quem participou? Renato Sublucaps. Foi The Crazy Boys. Legal. Que Renato Sublucaps. Entendeu? Que show. Temos até essa algumas fotos que uma hora eu vou mandar, o Fábio te manda. Eu vou mandar pro Renato. Porque a gente continuou tocando aí, depois que eu voltei, retomamos, e aí completou 50 anos. Que os Crazy Boys também começou lá por 65, 66, sim, por ali. E a gente completou 50 anos. E foi feito um evento junto com o Renato Sublucaps, num clube aqui, no Clube Atlético aqui, então teve essas histórias, né? Esse foi... Pô, muito, muito interessante já esses 10 primeiros isso agora, né? Depois que eu voltei pro... Claro. Depois, agora, 2000, agora comemorando, né? Claro, isso sim. Porque nós retomamos a banda, só em três mesmo, aí eu assumi o baixo, e o teclado, e o guitarrista e o batera. Que legal. Fizemos uma prolongação da vida da banda, né? O dia que tu tiver essas fotos, tu manda pra gente aí através do Fábio, a gente vai publicar na página dos Engenheiros Sem Creio e eu boto essa história por escrito ali rapidinho. Eu vou procurar, vou te mandar, tá? Que legal. Tá, e aí o Paulo Casarim tocou no Maracanãzinho, com aqueles, já no meio dos figurões, né, naquele festival. Ah, eu vi, fiquei assistindo aqueles caras tocando, né, tinha os caras bem na frente, assim, bacana, né, na época, né, imagina que no interior não existia quase nada, claro, e o Rio já estava muito adiantado, sim. E qual o trabalho de expressão que te fez, ou teve um aqui dentro do estado, qual que foi a primeira banda de expressão, assim, já profissional, que também, fora os Jets, né? Não, mas daí eu não toquei com ninguém aqui no estado, além das bandas aqui da cidade, que eu não fui para Porto Alegre, fui direto pro Rio de Janeiro. Então, eu tinha um amigo chamado Mauro Quítico, que tinha uma banda lá, e a gente começou a carreira junto lá. Mas a primeira banda de expressão, aí... Primeiro artista, na verdade, de expressão foi o Robertinho de Recife. Uau. Sabe o guitarrista? Você lembra do Robertinho? Sei. Depois ele tinha uma guitarrinha pequenininha ali. Ele fundou o Yahoo depois e tal. Sim. Sabe? E ele estava com a carreira solo. Ele fazia o Movimento Guitarra Brasil no Rio de Janeiro, que era em todos os teatros. A gente tocava no teatro, todos os teatros. Aí convidava Pepe Gomes, convidava Armandinho da Bahia, Sérgio Dias Batista, que foi dos Mutantes. Então, eu comecei a tocar ali e tocando com as bandas underground do Rio de Janeiro. Toquei com Banda do Inferno, que depois virou Sangue da Cidade. Os caras até hoje
a gente se fala e tal, que tinha uma cena antes de Barão Vermelho, antes de todos, isso foi, eu tô falando de 78, né? 79. Claro. E aí também, aí o Bicho da Seda foi uma das primeiras bandas também famosas lá dos anos 70, que me convidou para tocar. Fizemos uns 3 anos, toquei com o Bicho da Seda durante esse tempo, logo depois do Robertinho, né? E fiz uma participação no... Aí que vamos falar dos festivais, falou da Lucinha Lins, né? Que era aquele MPB uhum. Shell. Lembra do MPB Shell? Shell? Exatamente. É, que foram 5 anos, acho que foi. Ganhou a Lucinha Lins, ganhou depois o... Oswaldo Montenegro ganhou um com o Bando Lins, ganhou um. Depois teve outros que ganharam lá, que eu não lembro mais. Ah, o... Arantes, Guilherme Arantes ganhou com Planeta Água, lembra? Ganhou um também assim. Ah, que estourou, claro. Lotado o ginásio e cantando, o pessoal cantando, me lembro desse vídeo. Mas o primeiro MPB Shell que eu participei foi com Robertinho do Recife e Jorge Malta. Lembra do Jorge Malta? Claro, lembro sim. Jorge Malta. E a gente fez, fomos desclassificados na primeira fase, nem passamos de fase. Mas tocaram. Tocamos, mas fomos descascar. Não descascamos. Sim. Daí, no segundo ano, que foi 81, eu fiz com o Lulu Santos daí. Bah. Esse festival. Com o Lulu. O Lulu estava começando a carreira, né? Lembra? E nas areias do deserto. Blá, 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 blá. Depois fez sucesso essa música, né? Sabe o que aconteceu também? Fomos, não passamos da primeira fase. Não passamos da primeira fase. Caímos na primeira fase. Lulu Santos. Que história. Os jurados estavam meio enganados. Eu acho que estavam meio. Mas, enfim. É que os jurados de crítica de música no Brasil antigamente era complicado, né? Eu não sei. É. Eu não sei se era qual o critério que usavam para fazer essa seleção de bandas de aprovação. Casarim, eu acho que a música até nem é uma competição, nem deveria. Exato. Esse negócio de futebol. Competição é futebol, é outras coisas. Música não tem competição. Exatamente. Cada um faz a sua, pode ser ruim, pode ser boa, pode ser ótima. Nós estamos aqui na live com mais ou menos aqui umas 60 pessoas que eu estou vendo aqui. Eu quero mandar um abraço. Em teu nome, depois, se quiser citar aí, a gente vai falar com eles aí também de novo. O Ítalo Gabriel, tá? O Aloísio, o Nando Gessinger, o André Guimarães, Humberto Pinheiro, tá? A Emanuela Magalhães, que é a Manu do Ceará, que é muito sua fã também. Oh, é uma moça grande, beleza, um beijão. Hudson Giancarlo, essa rapaziada. Hashmi Yoga, desculpa, a Cal, Hashmi Yoga, se eu falei certo, espero, Daniel Tavares, o Andrews Lima, que mandou uma mensagem, o Andrews, se tu vai lembrar dele. O Andrews ele é sempre me acompanha no Facebook, isso. É, o Andrews é aquele guri, é um guri de São Paulo, né, que faz a arte dos desenhos dos músicos, dos engenheiros, né. Ele mandou uma mensagem, não consegui falar com ele há pouco tempo, porque ele estava chamando o WhatsApp, mas senão o estúdio aqui não ia abrir. Por isso que eu falei rapidinho com ele, convidei ele até se ele quiser entrar aí depois. Certo. Rosana Gonçalves, Murilo Rezende. Pessoal, vão postando seus nomes aqui que eu tô vendo. O Márcio Santos, meu colega de banda aqui, de início de banda aqui, o Marcinho, que foi comigo. É. Vão postando aí, César Ramon, o Davi Engirral. O Davi Engirral é uma personalidade que tem o Engirral Turbo. É isso, Sanches? Isso. É ele mesmo. Ele tem uma coleção ímpar lá em Goiás. E ele ajudou a fazer a divulgação aqui da live também, viu, Caso? Certo. Eu tenho que mandar um abraço para um cara que sempre acompanha, pelo menos lá no meu programa e no Facebook também, Elias Braga Bezerra, lá de Manaus, se não me engano, ele é Manaus, e o Edvalci Nascimento, que eles estão. O Fábio conhece bem eles. Eles são muito fãs dos engenheiros, cara. Então, Edvalci Nascimento acabou de postar aqui que eu vi, tá? O Rodrigo Lopes e o Elias eu conheço também. Tem o Edvan Cardoso, a... Galera, vai botando que na segunda parte eu falo o nome de vocês aqui, tá? Casa. Diga. 1981, Lulu Santos. E, pra quem não sabe, né, mas a maioria do pessoal sabe, tu participaste do primeiro Rock in Rio, TT Espíndola. Vou falando já pelo Brasil, TT Espíndola, Queen,
AC/DC, AC/DC, Iron Maiden. Sim. Quem... E tu participou tocando com quem lá? Conta um pouco essa história aí. Já com o Pepeu Gomes. Mas um pouquinho antes desse 81, 82, 80, logo 81 que eu participei com o Lulu, logo em seguida o Tutti Frutti, lembra essa banda que foi ex-banda da Rita Lee? Tutti Frutti? Claro. Luiz Carlini, grande guitarrista, esteve no Rio lá e me arrastou para São Paulo. Aí eu morei, logo em seguida desse festival, morei em 81, 82 em São Paulo, tocando com o Tutti Frutti, que já era uma banda sem a Rita Lee. E eram os timbas do cantor do Casa das Máquinas, que cantava. Então foi uma fusão, o batera também era do Casa das Máquinas, Marinho, Thomas, e aí me chamaram para tocar. Fiquei 2 anos em São Paulo tocando com o Tutti Frutti, que foi uma grande experiência de rock and roll, uma grande experiência. Só puta músico, né, casa? Hã? Só puta músicos, né? Eu não entendi. Só roqueiro, sabe que São Paulo, a rapaziada, o rock and roll, o Rio de Janeiro também, Porto Alegre também tem grandes roqueiros, mas São Paulo é uma moçada, pô, teve grandes bandas de rock, né? E violenta. Fiquei lá dois anos, daí quando eu voltei pro Rio em 83, não sei o que aconteceu, mas o Pepeu Gomes me chamou para tocar. Aí foi em 83 que eu comecei a tocar com o Pepeu. E tem alguns vídeos no YouTube do Rock in Rio ali, do Pepeu. Pepeu, naquela época, eu me lembro muito bem, eu era pirralho, eu tinha 10 anos, 85. E eu era fascinado, porque na época eu era fascinado por um gel que tinha, New Wave, que chamava um gel que tu passava e era brilhante, né? Que os malucos usavam na televisão. O Pepeu tinha um visual todo excêntrico, né? De cabelo pra cabelo cima, colorido. Um gel todo colorido, né? E tu tocava o teclado e tu tocava aquele teclado também que era posicionado como se fosse um contrabaixo. Confere isso. É o Minimoog. Minimoog. É, aí eu ingressei na banda do Pepeu em 83, tocamos 83, 84 pelo Brasil, porque ele tava estourado na época. 83 ele tinha voltado de Los Angeles, tinha gravado Masculino e Feminino, lembra dessa música? Que foi um estouro, né? Homem feminino. Masculino. Foi muito tocada nas rádios, então a gente viajava direto, né, cara? Viajava direto pro Nordeste, pro todo o Brasil. E aí culminou com o Rock in Rio, 85. Claro. Que foi uma grande... O Rock in Rio impulsionou o rock brasileiro. Porque até então, o rock brasileiro não tinha mídia. Não tinha nada. Tinha o Barão Vermelho, estava começando ali, Titãs, né? Aí tinha mais Kid Abelha, todas, Lulu Santos, né? Também, todos... Aí, daí em diante o rock brasileiro teve um grande up nas carreiras e foi o que deu. Engenheiros não existia ainda, Engenheiros veio em 86, né, começou, se eu não me engano. 85, 86, né? Mas por causa do Rock in Rio. Rock in Rio. 86, aí veio o Garoto da Rua, posso contar que eu toquei nos garotos também, na rua. Sim, né? Nós vamos chegar nessa parte aí. Eu tenho uma pergunta depois sobre isso aí. Eu tenho uma questão para saber aqui. Naquela mas o Rock in Rio, deixa eu contar um pouquinho mais do Rock in Rio. Fala. Tá cortando um pouquinho? Me repete. Termina do Rock in Rio ali, por favor. Alô? Eu tô te ouvindo. Tô te ouvindo bem. E agora voltou. Repete a pergunta que eu não tinha te ouvido. O que você falou do Rock in Rio? Eu ia te fazer uma pergunta sobre o Rock in Rio e sobre o Pepeu Gomes, mas tu vai falar, provavelmente eu não vou precisar fazer a pergunta, eu acho que tu vai responder. Segue sobre o Rock in Rio ali que tu tá falando, por favor. Não, o Rock in Rio foi o marco inicial pro rock. Já existia o rock dos anos 70, mas as bandas já não existiam mais, que era Tutti Frutti, Made in Brasil, todas aquelas bandas, né? Terço, aquelas bandas, Casa das Máquinas, tudo tinha acabado. Então, o rock estava meio, né, embaixo. Aí o Rock in Rio veio cair, veio fazer um marco aí.
E por incrível que pareça, a gente tocou nos dias mais pesados, né, cara? Iron Maiden, Queen, AC/DC, Scorpions, Ozzy Osbourne, caímos nessas noites. E nós abríamos com uma música Rock in Rio, que é a minha composição com o Pepeu. Ela chama Rock in Rio, uma música instrumental, o dia que tu puder. Acho que tem até no YouTube, aí na internet, nós tocando essa música instrumental, que é uma composição minha com o Pepeu. Vocês fizeram a trilha essa pro festival? Sim. Da chamada? Que era aquele solo de guitarra? Não foi na trilha pro festival, nós batizamos de Rock in Rio, batizamos a música que nós ia tocar no Rock in Rio, vamos abrir com essa música aqui, então vamos batizar ela de Rock in Rio. Uma música muito, muito bacana, bem complexa, mas não era o tema do Rock in Rio, mas entendi. Foi batizada, né? Sim. Aquela música do Pepeu Gomes, Mil e Uma Noites, Eu Só Quero e Você e Mais Nada, é tu que fez o teclado? É, eu que faço teclado ali. Tô ali nessa fase ali de 83 ali, até eu fiquei até 93, até 94, né? Até entrar no Engenheiros com o Pepeu. Fiquei 11 anos tocando com o Pepeu. Daí. Tá. Eu tô agora, aquelas músicas todas, ela é demais, Mil e Uma Noites, aquelas todas o teclado sou eu. Pô, muito, muito legal. Mas nesse meio tempo... Nesse meio tempo que eu estava tocando com o Pepeu, nesses 11 anos aí, teve uma banda que eu toquei, que eu queria falar para você, que você conhece, que é de Porto Alegre também, mas morava no Rio, que é Garoto da Rua, né? Então, isso aí que eu queria perguntar para ti. Eu vi umas fotos, eu tenho umas fotos aqui, que eu não posso divulgar, que me pediram, das gravações, se eu não me engano, é do Pau de Sebo, Rock Grande do Sul, que tu tá acompanhando o Garoto da Rua, que tu tem foto com o Carlos Maltes, Humberto Gessinger, um pessoal todo num hotel... Não é o seu hotel Jandar, eu não lembro o nome do hotel que tem em São Paulo. É isso aí? Sim, hotel em São Paulo, deixa eu ver o nome, não Gandaia. É Jandaia. Gandaia? Eu não lembro o nome, eu era no centro da cidade, que tinha o estúdio da RCA, era ali perto. É, e aí estava gravando o segundo disco, Os Engenheiros, e o segundo disco, Os Garotos. E nós estávamos hospedados no mesmo hotel. Então, Engenheiros começava das 9 às 3 da tarde e Garotos das 3 às 9 da noite. E saía uma banda, entrava outra para gravar. Era na RCA de São Paulo. Teve isso aí. Nós tomávamos café junto. Ali que eu conheci o Humberto, né? Ali conheci o Humberto, conheci o Agostinho e o Carlos, né? Estavam ali. Tava todo mundo ali tomando café. Tem foto dessa época também, Cássio? Essas fotos aí, não sei, alguém viu, eu não tenho essas fotos no hotel. Não sei se existe elas. Eu vou te conseguir essas fotos, vou pedir autorização para a pessoa que me cedeu. Que é umas fotos aí. Cada um estava gravando seu disco, essa pessoa me falou. E, sim. E você tirava fotos juntos ali nos intervalos das gravações. Ali no, é o Hotel Jedaia, se eu não me engano, Jedaia, Gandaia, alguma coisa assim. Que era lá em São Paulo. O Jandaia, acho que é Jandaia. Acho que é o Hotel Jandaia. Eu não lembro. Jandaia Hotel, no centro da cidade ali. É. E tu foi convidado para gravar, mas tu excursionou com os garotos? Conta essa história aí para nós. Também. Eu gravei dois discos, né? O primeiro, que tem o Eu Já Sei, né? Que foi tema da novela Mandala. É quando você volta pela mesma... Pô, lembra dessa música, né? Fez sucesso no Brasil inteiro, isso aí. Era tema da novela, Mandala. E depois gravamos o segundo disco, fizemos turnê também, pro Sul aqui. É, Garotos uma banda mais conhecida, um pouquinho de São Paulo para baixo aqui, não muito lá no Nordeste, não sei, talvez não tocamos lá, não chegamos a tocar lá. Com o Garotos. Com Engenheiros, sim, Engenheiros ultrapassou. Mas eu fiz o terceiro disco dos Garotos, daí que tem... Meu coração não suporta mais, você lembra? Tô precisando de ajudar. Ah, me liga, por favor. É só você. Aquele pianinho, a introduçãozinha lá, tem uma introduçãozinha. Aquele Hammond. Piano, tem Hammond, não é? É um piano elétrico, hein? Se tu tiver aí para mostrar para a rapaziada aí, aí mostra daqui a pouco umas eu mostro umas palinhas aqui. Isso. Mas nós vamos fazer uma... Bah, muito legal que tu tá falando isso. Mas isso aí foi no intervalo do Pepeu. Eu continuava tocando Pepeu. Mas aí, como tinha umas brechas ali, de vez em quando tinha umas baixas ali e tal, uns anos, eu toquei 87 e 88 dos Garotos.
87, 88. É, eu me lembro que quando a gente, eu me lembro que tu falava, quando a gente ia fazer um show, a gente combinou de fazer um show contigo aí antes da pandemia aí, de acontecer que a gente ia fazer contigo o Carlos, tu falou que de repente a gente não ia conseguir fazer porque o Pepeu ia tocar aí na cidade. O Pepeu ainda continua em contato contigo, né? Sempre, falamos por telefone e tal, falamos. E eu toquei, eu tenho que lembrar disso aí, porque eu fiz um disco com a dupla, que é Moraes e Pepeu, Moraes Moreira, que infelizmente faleceu há pouco tempo, né? Um grande artista, um dos maiores artistas que eu já toquei, né? O cara da Bahia ali, grande compositor de carnaval, de frevos, grande. E teve um disco Moraes e Pepeu, que foi tema da novela Tieta. Isso foi em 89. Tocamos o Rock in Rio 2. Rock in Rio 2, tocamos com Moraes e Pepeu no Maracanã, né? Já foi no Maracanã, Rock in Rio 2, que foi em 90, né? 91 ali, 90. 91, é. Puta, a memória é boa, hein, cara? Que teve tá Prince. Esse festival foi bom, que teve Prince, teve Santana, teve Joe Cocker, teve Megadeth, Engenheiros tocou, daí já Lobão tocou, já veio outras bandas, né? É. Então, aquilo que tocou ali no Garotos, tá? Em 94 já estava fazendo aquele intervalo com o Pepeu e fazendo Garotos. Podemos entrar nos Engenheiros do Havaí, então, para... Eu acho que essa galera quer ouvir um pouco também nessa história. Chegou aí, né? Chegamos em 95 já. Uma longa data, né? Lá de 67. Né? 67 até 95 rolou muita coisa, cara. Tá. Antes de... Agora, exatamente aqui, tem um torno... Eu tô com 67 pessoas aqui na minha tela, tô vendo aqui. Pro fã-clube desde aquele dia, para todos os fãs que estão acompanhando, que 90% aqui são fãs dos Engenheiros aqui, como é que rolou o convite, o contato e para entrar, e como foi o papo de tocar para gravar um álbum, a história toda para entrar nos Engenheiros do Havaí, e que ano que foi isso, por favor? Foi no início de 95, exatamente, ali, finalzinho de 94, início de 95. A saída do Augusto, tava, né, ali, né? A saída do Augusto, aí tinha entrado o Ricardo, o Horn. Parece que a banda não estava em baixa, né? E aí houve um convite para mim, que eu já tinha conhecido, lembro lá do hotel, lá naquela gravação, com os garotos lá, conhecia já a rapaziada. Aí eles acabaram me convidando. O Humberto me ligou, disse, vamos gravar um álbum em Los Angeles e vamos fazer, modificando a banda aí. Falei, pô, legal, cara, vamos fazer. Aí o único lugar que eu não toquei com o Pepeu foi o Japão, porque ele ia fazer uma turnê no Japão bem nessa época de 95. E ele, não, vamos ter que ir lá. Não sei. Falei, não, vou gravar o disco dos Engenheiros lá em Los Angeles e tal, não vou poder tocar, vou entrar na banda e tal. Foi assim que aconteceu naturalmente, né? Uma coisa natural. Aí veio o Deluc, né? Também convidaram o Deluc para tocar também. É. Me confere se a informação que eu estou falando é correta para o pessoal que está ouvindo. O Paulo Casarim foi convidado pelo Humberto Gessinger a tocar no Engenheiros. O Fernando Deluc foi convidado pelo Gil Lopes a tocar no Engenheiros. Exato, foi uma imposição. Mas, inclusive, ele contribuiu muito bem, o Fernando. O Fernando era um cara bacana. Parece que o Humberto... Não... não, é demais. Era um parceirão. Era um parceirão legal, que é um grande parceiro, mas o Humberto parece que não entendeu muito, não sei se ele não gostava muito dessa história, mas acho que foi imposto pelo Gil Lopes. Aliás, o Gil Lopes eu acho que atrapalhou muito a carreira do Humberto, a carreira do Engenheiros do Havaí, porque ele impunha muitas regras ali em cima do Humberto, sendo que o Humberto era só ele, tinha que ser não sei. Sim. O quê, mas ele não era do bem, ele tinha empresariado a irmã do Caetano lá. A Betânia. Betânia se estressou com ela toda. Os baianos são todos místicos e tal. E parece que ela se estressou, não queria ver ele perto, 100 metros, 200 metros, não sei o quê, que não queria mais ver o Gil Lopes, que ele era meio. Ele tinha umas coisas meio bem estranhas, bem do mal, né? Então, e o Humberto não conseguia sair desse cara aí, que ficou atrapalhando um tempão.
E daí foi o que aconteceu, né? Aí o Humberto acabou entrando nessa onda aí e resolveu fazer todas essas manobras aí que não foram legais. Nem para a banda, nem para os fãs, nem para... Na minha opinião, né? Sim, claro, não. A gente sabe. Casa, eu vou te falar como fã aqui, representando todos os fãs que estão assistindo aqui a live. Da minha parte, o que eu ouvi ao longo de 95 para cá, o que eu ouço ainda. A formação dos engenheiros, a clássica. Clássica porque era o trio ali do Humberto, o GLM, o Carlos e o Augusto. Depois daquilo ali, a melhor formação que o pessoal vê, eu também achei muito boa, no sentido que era gorducho o som e tinha muito instrumento. Era um rock progressivo mesmo ali. Era a formação de vocês. Eu via nos programas de TV, eu via nas entrevistas, assim, a gente sabe que o Humberto estava se distanciando por conta de alguns... as brigas que ele tinha internamente contra os músicos, né, que não era contigo, mas ele gostava muito do teu trabalho. Ele te elogiava o tempo inteiro. Toda vez que vocês tocavam um programa de televisão, tu fazia um solo, fazia um back, ele olhava e dava aquela sorria pra ti, como... A gente que é músico, a gente sabe, quando a gente tá entrosado com música, a gente tá feliz com alguma coisa, né? Porque aqueles momentos que vocês... Aqueles, alguns programas que a gente tem ali, alguns shows, eu tenho uns shows raros aqui também, na hora da música, os problemas externos acabam. Fica o feeling, o sentimento acaba se prevalecendo mais forte e maior, né? E eu via o quanto o Humberto gostava do teu trabalho e de quanto ele apreciava. Ele era teu fã. Tanto que ele te chamava de... E aí, mainstream? Com certeza. Não, a gente sempre se deu muito bem, cara. Eu nunca tive problema com o Humberto. Nunca, E ele falou uma vez, olha... Ele falou numa entrevista também que um gurizão, não sei de onde, perguntou pra ele. Eu tenho essa entrevista aqui num DVD. Se ele tinha ideia de voltar... desculpa, errei. E se ele gostaria de fazer um show com todos os músicos que tocaram no Engenheiros. Ele, sim, com certeza. Apesar das coisas que aconteceram erradas, ele falou, eu voltaria e faria um show, eu teria vontade de fazer um show. Então, assim, ó, as pessoas se arrependem, a gente sabe das coisas que acontecem errado. Mas os músicos sempre são, acima de tudo, da paz, do amor, do coração, do bem, né? Não tem muita ressalva disso, né? A gente toca com o cérebro, mas com a alma também, né, cara? Sem a alma não existe, né? Exatamente. Mas existia, eu não sei se o Carlos falou aí quando se fez a live, porque eles tinham um problema de desgaste, eu acho que de tanto tempo junto, ele tinha um problema ali com o Carlos, ali que eu sempre falava, pô, vamos se entender e tal. Eles tinham um certo probleminha ali que eu nunca entendi direito, entendeu? Mas, não sei o quê, falei, mas tem que se entender. Pena que durou muito pouco a nossa formação, que se tivesse tido uma oportunidade de fazer mais um álbum, por exemplo, nós teríamos amadurecido melhor aquela formação. Mas não aconteceu. E até hoje eu não entendo por que não... Por problemas. Mas comigo nunca teve problema. É, eu sei disso. Muito bem, me dava muito bem com o Carlos, com o Deluque, com o Horn, com o Humberto, com todo mundo. Eu sempre fui um cara de paz. Sim. Olha aí, ó. Uma das fotos de um show em Minas Gerais que o Rodrigo me cedeu. Deixa eu botar o óculos aí, cara. Ah, sim, essa aí, ó. E tu conhece esse guri aqui? Ah, rapaz. Isso aí, tocando um baixo aí, é baixo? O Castelo dos Destinos. É, com baixo, eu tocava essa música, eu tocava no baixo, né? Essa música eu fazia o baixo, que eu sempre fui metido a baixista, entendeu? Eu sou tecladista, mas sou metido a baixista também. Olha só, vamos falar mais ali, tá, daí vocês entraram. Como é que eu vou fazer por partes? Eu vou te encher o saco, porque os fãs aqui querem saber também, tá? Não tem problema, cara. Entra de coração. Como é que foi os ensaios? Aonde fizeram os ensaios? Quanto tempo foi de ensaio antes de ir para Los Angeles? Ah, sim. Nós começamos no início, né, do ano e tocando com essa formação. Tocando as músicas antigas e tal. Um cachezinho barato, que a banda estava fora da mídia completamente, com aquele negócio com o Augusto e tal, aquela coisa. Ah, isso aí é uma coisa que eu quero falar. Só um pouquinho. Tu foi o último a entrar na banda, porque o Deluxe já estava.
É, o Deluxe já tinha feito um show sem... ainda não estava. Ele já tinha feito... É, só com o quarteto. Daí, em seguida, que o Humberto me ligou, a gente começou a trabalhar no estúdiozinho da casa dele, do apartamento dele. Eu e ele fazendo os arranjos ali, e fazendo... Falei, ele me pediu para nós usarmos acordeon. Falei, mas pá, eu não toco muito tempo acordeon. Não, mas eu tenho um acordeonzinho que está comigo até hoje, aquela acordeonzinha, a Roner, aquela pequenininha. E falei, não, mas vamos fazer. Então, começamos a fazer as músicas ali e mostrei a promessa daí para ele, lado a lado também. E aconteceu, né? Aconteceu isso aí. Começamos no estúdio do quarto dele lá, no apartamento. No apartamento da Lagoa, né? Da Lagoa, que era da Lagoa ali ainda. E depois, depois claro, aí quando chegou perto de julho, que nós fomos gravar em julho e agosto, né? Lá em Los Angeles. Aí começou ali, em março, abril ali, a gente começou a ir pro estúdio com a banda toda. Quer dizer, estúdios de ensaio, tá. Né? Estúdios de ensaio. Sim. Sim. E aí começamos a bolar mais os arranjos e tal. Aí um mês antes, o Greg Ladani, que foi o produtor, veio para o Rio de Janeiro e a gente fez uma pré-produção desse disco. Com ele aqui. Num estúdio menor lá no Rio, e a gente gravou todas as músicas. Né? Essas músicas que nós tínhamos, algumas a mais e tal. E, inclusive, depois chegamos lá e modificamos alguns arranjos que foram melhorados, entendeu? Solo da promessa, solo do piano da promessa, tudo foi lado a lado também era uma coisa mais progressiva, virou uma música mais uma canção, entendeu? Sim. Tinha o Mini Moog. Eu estava mostrando essas fotos que eu te mostrei é do Rodrigo de Minas Gerais, que gentilmente me cedeu aí. Mas eu quero te fazer uma pergunta. Tu tem algum material dessa gravação da demo? Antes das gravações da gravina lá de Los Angeles? Tem isso aí? Cara, eu tenho em fita, velho. Eu tenho guardado em fita cassete, eu acho que eu tenho. Se eu procurar. Me consegue isso pra mim? Eu vou tentar, que eu tenho muitas fitas. Mas eu vou tentar. Eu vou tentar. A gente passar pros fãs isso. Isso, era uma gravação mais simples, né? Um estúdio mais simples e tal. Aquela claro. Coisa. Mas é só para ver como é que o cara queria ouvir as músicas, o cara americano, que ele queria ouvir as músicas e tal. Sim, mas claro. Eu vou tentar achar isso aí para você. Eu acho que a gurizada que está assistindo aqui, tem 79 pessoas assistindo aqui, que eu tô vendo. Eu acho que essas 79 querem essa gravação, um pedacinho. Eu boto no YouTube aí pra gente ouvir. A gente vai compartilhar isso aí. Daqui a pouco eu vou falar sobre raridade. Tem umas coisas aqui que eu quero passar para eles também. Mas vamos falar mais dessa gravação. O Deluxe me falou, eu sentei com o Deluxe uma noite, a gente ficou no show dele, a gente ficou um tempão conversando. A propósito, pessoal, a gente vai fazer uma live com o Fernando Deluxe daqui, não sei quantos dias, ele vai marcar uma data, vai me avisar até quarta-feira. E a gente vai fazer uma live e ele vai falar do Simples Coração também. E da carreira do RPM lá, que ele tocou lá e que ele toca ainda hoje. Mas voltando aqui, o Deluxe me falou que era um... Saúde! Tomando um vinho aqui porque tá frio pra caramba, né, cara? Tem que se esquentar. O Deluxe me falou que a gravação era para durar de julho a agosto e ele acabou ficando quatro meses lá, que até deu briga no namoro, no casamento dele. Dois meses. O Deluxe disse que era para ficar um mês ou dois e ficou três meses, se eu não me engano. Uma coisa assim ele falou para mim. Não chegou. Então era dois meses. Chegou. Tá, então foi isso. Dois meses vocês ficaram e era para ficar um mês lá. Você era para porque passou, porque na época tinha uma mordomia, a gravadora tava bancando pra caramba, e a gente gravava, a gente entrava no estúdio, nós morávamos num apartamento, num apart hotel lá, que era Oakwood Apartamentos, e então morava eu, o Humberto e o Horn num apartamento, e o Deluxe e o Carlos no outro, e a gente... De manhã a gente ia para a piscina, era calor, era verão, né? Los Angeles era verão. E meio-dia a gente começava a gravar. Tomava o café da manhã já no estúdio. O
produtor já botava um café da manhã, cafezinho, papapá, não sei o quê, pãozinho, queijinhos e tal. A gente já começava a gravar ali, meio-dia até meia-noite. Do meio-dia até meia-noite, todos os dias. Menos sábado e domingo. Menos sábado e domingo que a gente tinha folga, ia lá para Venice Beach, comer um barbecue. Ele tinha uns amigos lá, que tinha uma casa bacana lá, Venice Beach, uhum. Muito legal o lugar. E nós íamos lá, fim de semana a gente ficava de folga, mas de segunda a sexta era meio-dia, meia-noite, cara. Era duro o trabalho. Sim, claro que de tarde rolava uma cerveja, né? Aí rolava uma cervejinha, um freezer lotado lá para nós relaxar um pouco, né, também, né? Sim. Humberto não bebia. Eu tenho algumas fotos aqui sobre essa gravação. O que tu me diz dessa foto? Deixa eu botar o óculos aqui, espera um pouquinho. Tem que botar o óculos porque eu sou meio ceguinho, cara. Deixa eu ver essa foto aí. Essa foto aí é eu, Carlos e Humberto com as The Water Sisters. É um trio de vocal que canta aquela Vícios de Linguagem, você lembra, né? Sim, elas cantaram no. Elas não eram da banda do Paul Simon? Paul Simon, cantava com o Paul, elas fazem, quem encontrada é só artista, né, Paul Simon, deve ter tocado com grandes artistas, mas o Paul Simon usava muito elas em show e gravação. Sim, e essa aqui? The Water Sisters. Essa aqui é uma moçadinha que com a mãe, tem a mãe e os meninos ali, né? E tá eu, o Humberto ali, tá todo mundo ali, tá o Deluxe também, mas Horn, tá todo mundo aí. Essas que cantaram aquele lá, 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 na primeira música do disco. Eram essas crianças aí. Hora do Mergulho. E a mãe que comandava, tem a mãe deles ali junto, ali, comandava eles ali para cantar. Ah, esse aqui é cantor do Harry Speedwell, puxa vida, esqueço o sobrenome deles, esse Crespo aí do meio ali, grande, grande músico. Ele fez o violão, foi lá gravar o violão do Lado a Lado, tem aquela base lá, ele fez o violão. Kevin, esqueço o nome, é Rebel Speedwagon, dá uma pesquisada, é uma banda que já, não sei se já acabou, na época já tinha mais de uns 30 anos de carreira já, uma grande banda, banda tipo Chicago, assim, sabe essas bandas? Conhece Chicago? Sim, conheço. Essas bandas americanas de Los Angeles, assim, muito boas, muito boas. E ele foi gravar lá com a gente. Grande figura, viu? Aqui fazendo uma massa aí, né? Um macarrão no apartamento lá do... Eu, Humberto, o Horn não aparece na foto aí, mas eu tava fazendo... E tomando um vinho, né? Naturalmente, né, cara? Ah, tomando um vinho. Tem uma outra que eu quero mostrar aqui, só um pouquinho. Tem uma outra que eu quero mostrar aqui. Uma bem legal, a foto mais legal que eu acho. Todos. Essa aqui é uma delas, quer dizer, não que seja mais legal, perdão. Essas foram o Fábio que te mandou, né? Porque foi o Fábio, né? Isso, né? Isso aí. É que só eu tenho essas fotos. Acho que só eu tenho essas fotos porque eu ganhei do produtor, sim, lá, o Greg Ladan. Isso. Aqui o nosso motorista era um mexicano, era o nosso motorista, Carlos Tapan, aí Carlos. Ele levava, esse aqui do lado, entre eu e Humberto aí, levava a gente para tudo que é lado, quando tava de folga, Carlos, leva lá em não sei aonde, lá, vamos fazer umas compras lá, ele levava, cara, gente fina pra caramba, muito, muito legal, cara, mexicano, tem uma outra que eu quero mostrar aqui. Tive que botar o óculos de gravação. Ah, essa aqui, a gente gravando algum vocal. Eu, Humberto, gravando alguma coisa, que eu fazia os vocais, praticamente todos os vocais com ele, né? Então a gente estava gravando junto, num take aí, não lembro que música era, né? Nessa foto, mas legal. Sim, uh-huh. Essa foto, essa aí, né? Tá me ouvindo bem? Tô te ouvindo bem. Tô te ouvindo bem. Eu tenho uma pergunta para te fazer, que é a seguinte: tu contribuiu a nível fonográfico, oficialmente, digo assim, com duas canções ali, né? Que seria A Promessa, fez a música, me corrige se eu estiver errado totalmente, porque eu tô te perguntando, sim, se não sei. Sim. E Lado a Lado também, né? Também. Tá. Também. Tu fez por mim. E essa foto aqui?
Essa foto aí é com um dos maiores percussionistas do mundo, né, cara? Esse é o Luiz Conte. Esse cara fez a percussão na Promessa, fez aquelas percussões todas que tem no disco, foi ele que fez. Foi ele que fez a percussão da Promessa. Ele toca com Phil Collins, tocou com Pat Metheny, toca com Journey, aquela banda. Ele é aquele cara que só faz os trabalhos de alto nível, né? Trabalhos de alto nível. Esse cara também virou meu amigo, muito legal. Essa aí, esse é um cravo? Não, esse é o órgão Hammond. Ah, o esse Hammond. Esse é o Hammond. Esse eu gravando um solo de... Aí, rapaziada. De linguagem. Tem um solo de órgão ali, né? Tem um solo de órgão ali. Tem um piano do lado acústico, né? Sim, tá. Voltando àquelas canções ali, tu fez a música, tu, Humberto só pôs a letra, é isso? Isso. Só ver uma coisa aqui, tá. E assim, Casa, vocês finalizaram o disco, fizeram as gravações lá, e tu viu, teve alguma curiosidade que tu pode me falar sobre essas gravações do Simples Corações lá, uma coisa que te chamou a atenção, uma coisa que tu não, por mais que tu tivesse uma estrada totalmente experiente, alguma coisa interessante lá na América, alguma coisa que lá dentro da gravação, alguma coisa, algum show que tu viu, alguma coisa curiosa que tu pode nos contar? Os Estados Unidos. Vivemos de Kinks. Vocês conhecem aquela banda antiga de Kinks? Bem antiga, uma banda bem lendária. Fomos ver, porque ela não tinha muito tempo aí em show. Tá. Mas um dia desses o cara falou: ah, tem de Kinks. De Kinks é uma banda bem lendária. Lá no House of Blues, uma casa em Los Angeles, bem famosa, que chama House of Blues. Até ganhei uma camiseta lá dessa casa. Vimos de Kinks, mas assim, vi um show do Luiz Conte, que um dia me convidou num barzinho lá. Num bar? Percussionista. Vamos lá, Casarinho, eu vou fazer um show, depois que ele tinha gravado as percussões. Tem um show lá, que você tem que ir lá para ver que eu vou tocar, vou fazer meu show lá. Falei num barzinho, vou lá. Quem que me acompanhou foi, acho que foi o Horn. Ninguém foi, só foi eu e o Horn, Ricardo. Cheguei lá. Falando... Fala. Não posso contar essa historinha? É rapidinho. Deve. Não, pode demorar. Cheguei, era um pubzinho, sabe? Esses pubzinhos, assim, pubzinho legal, pequenininho. E daí. Cheguei ali, tinha um lourinho montando a batera. E o Casarinho chegou aí, o Luiz também estava montando as coisas dele, todo mundo montando as coisas deles lá. Ô, Greg, chega aí, conheceu o Casarinho do Brasil, aí toca acordeon, não sei o quê. Era Greg Bisonetti. Tinha tocado com o David Lee Roth, lembra? Baterista, não é? Um dos maiores bateristas do mundo. Estava ali tocando. Né? E o saxofonista tocava... E o saxofonista tocava com o George Benson. O baixista, não sei com quem. Era só fera. Aí ficamos para assistir o show. Pô, não ensaiaram não tinha ensaiado um dia. Parecia que tinham ensaiado um ano. Entendeu? Só músico de alto nível, assim. A gente saiu de lá, muito legal. Entendeu? Pô, esse cara é impressionante, os americanos como tocam, né, cara? Sim. É impressionante. E era show do Luiz Conte, o cara da frente era o Luiz, da percussão. Que legal isso aí. Isso foi uma história legal. Pô, legal isso aí, saber mesmo. Conheceu o Greg Bisonetti, pá. Pô, a lenda da bateria, né? Jimmy Johnson era o baixista, bem, bem famoso também, Jimmy Johnson, só jazzista, assim, os caras tocando jazz pra caramba, muito legal. Eu quero te fazer uma pergunta, porque é tu que vai me responder, porque eu vou perguntar pro Humberto e ele não vai me responder, com certeza. Antes de você chegar nos Estados Unidos, teve um acidente, né? Que você não, foi depois. Humberto... foi depois. Não foi por causa da gravação? Não ia ter... Não, foi depois. Foi. Posso. O acidente foi. Não, o acidente é o seguinte: nós ia tocar na terra do Roberto Carlos, que é Cachoeira do Tapemirim. Conhece? Já ouviu falar, né? Terra do Roberto Sim. Carlos. Cachoeira. E aí, Humberto tinha. Parece que tinha falecido um
tio dele, que ele gostava muito, ele teve que ir para Porto Alegre. E a banda saiu antes. Eu saía do Galeão ali, do aeroporto, saíram mais cedo, e ele se atrasou, e a gente saiu já de tardezinho, até Vitória, né? Um voo rápido, até Vitória, e aí o empresário mandou um BMW lá buscar a gente lá em Vitória, só que nós já era uma série, o show ia ser 9 horas, e ainda tinha que andar ali uns 200 quilômetros, era longe dali de Vitória. E aí o cara, pai, botamos as malas no carro, e pai, vamos embora. Estava atrás, ele, o Humberto na frente, e o motorista, um BMW, e pegou a estrada e fomos embora. Tinha que chegar, porque senão nós ia chegar atrasado. E andando. Quando chegou uns 15 quilômetros da Cachoeira, ele pegou uma estrada, acho que um atalho, uma estrada menorzinha. Uma estrada menor. E nós estávamos andando. E numa curva, eu sei que ele entrou na curva, acho que tinha uma areia, alguma coisa na pista. E a BM rodou para a esquerda e ele puxou de volta. Quando ele puxou de volta, a gente capotou 3 vezes, caiu de pé. Eu só me abaixei, me agarrei, cortei a cabeça aqui, o Humberto cortou a mão, estava todo mundo de cinto ali, e não saímos da pista. Se a gente, talvez, se tivesse saído da pista, talvez a gente não estivesse conversando aqui, né? Batesse numa árvore, alguma coisa. Foi 3 capotagens. Foi 3, pá, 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 pum, caímos de pé. Mas a BMW, perda total. E foi assim, e aí não teve o show, né? Porque chegamos, foi um pânico, fomos para o hospital, mas voltamos para fazer esse show, e tinha umas 20 mil pessoas esperando a gente lá, e já estava tudo montado, a banda lá já no camarim, quando souberam do acidente, e a gente lá no hospital. Eu te falei o caso da gravação, porque então foi uma coisa, o Humberto deve ter se enganado, porque na entrevista ele disse que, bah, eu machuquei o dedo e eu tinha que gravar algumas músicas, e bah, eu não ia deixar o Stuart Hahn, que era o baixista famoso, aquele, né? Não, essa história ele contou errado, acho que... Então, por isso que eu queria saber a história contigo, é que a história que a gente sabe é essa, né? Que ele disse que, vou melhorar da mão para poder gravar, para não deixar o Stuart Hahn tocar as músicas. Foi o que mas a gente sabia, mas ele se confundiu. Ele se confundiu, provavelmente. Confundiu. Foi outro acidente, então, porque não foi esse. Esse já, a gente já estava na estrada, já estava. Isso já foi depois da gravação, ali, já no final de 95, ali, por ali. Tá. Tem alguma coisa na gravação que tu quer fechar aqui, o assunto de gravação? Falar mais alguma coisa lá do Cidade? A gravação ali, essa música do Vícios de Linguagem, ela era bem diferente, né? Ela era bem, bem popzinho, Humberto, que era aquelas músicas, bem, né? Eu falei, pô, nós estamos aqui em Los Angeles, né? Vamos fazer ela meio, né? Vamos dar uma americanizada nela, fazer um blues, porque ela, tu vê que ela é blues, né? Aí eu peguei o piano lá no estúdio, falei, ó, quem sabe assim, então, aí que surgiu esse arranjo, e ficou, né, nesse nível aí, que tem o órgão Hammond, tem as meninas cantando, né, as do Order Sisters aí, que ficou muito bonito, né, ficou um arranjo bacana. Sim. Eu achei, não sei se vocês acharam. Eu achei muito bonito, ficou americanizado mesmo, parece aqueles discos dos singles americanos, os crooner americanos. E elas têm aquela coisa gospel, né, na voz ali, elas cantam demais. As negronas têm aquele... Né? E são 3 irmãs, tá, né? Que elas se entendem legal na abertura das vozes ali, elas é muito legal. E outra, eu não vou encerrar ainda aqui sobre o Simples, eu tenho umas perguntas para te fazer. Humberto, eu te pedia muito conselho sobre. Conselho eu não digo, mas te pedia muitas dicas, assim, no caso, porque tinha muito back vocal, né? Era o álbum que eu mais vi back vocal dos Engenheiros, é o Simples de Coração. Aquele track entonado, alto, aquele bem tipo Beatles ali, primeiro e segunda, né? Primeiro e um fechando com o outro ali. Tu fez na maioria das músicas o Beck ou o Humberto dobrava as vozes? Algumas ele dobrava, algumas eu fazia, entendeu? Algumas ele dobrava, algumas eu fazia. Inclusive, não sei se vocês já tiveram acesso a uma gravação em inglês, deve ter tido acesso já. Eu ia te perguntar isso aí. A gente viu no YouTube uma fita, mas ela não, uma gravação, mas não está muito boa. Tu tem isso com uma melhor qualidade?
Eu tenho CD, que eu tirei de fita também, né? Tirei de uma fita, mas tem CD. Tá melhorzinho, tá bacana. Eu posso conseguir para você também. Por favor, os fãs aqui vão ficar muito agradecidos aí. Então, ali tem na promessa, aí em inglês, o vocal era dois irmãos lá, dois irmãos americanos, que eles fizeram várias músicas, na promessa, no Lado a Lado, que é Side by Side, né? Side by Side, The Promise, e várias músicas, aí o produtor chamou dois irmãos que cantavam muito bem o vocal, tem vários vocais ali. Em português fui eu que fiz algumas coisas, na promessa, né? Mas em inglês tu vai gostar. E quem é que gravou? Foi tu que gravou o baixo do Castelo dos Destinos ou foi o Humberto Gessinger que gravou? Não, foi o Humberto. Não, a gravação foi o Humberto, eu não gravei. E os back vocal foi ele também, né? É, eu faço aquela voz principal, né? Ele fez o back, né? Eu faço a voz principal. A principal sou eu que faço. No refrão, né? Tá. Lembra de mim, né? Claro. Casa, tem alguma música que tu lembre que ficou de fora da gravação do Simples de Coração? Não sei. Ou fechou todas aquelas músicas ali e... Eu acho que quando a gente foi... tinha várias músicas que pode estar naquela fita, que se eu achar, pode estar naquela fita lá. Entendeu? Tu vai achar. Vai ser uma batalha, mas vou achar para você. Porque quando a gente fez aquela pré-produção, então já saiu pronto que eram aquelas 11 músicas lá que nós ia gravar, e aí já não tinha como mudar, né? Tá, isso aí. Eu tenho outra pergunta para te fazer. Tu gostaria de ter acesso, tanto no YouTube ou contigo, de shows que tu nunca viu, tu tocando com os engenheiros, tu gostaria de ter esse material? Claro, pô... Então, legal, eu faço um pedido aqui pro pessoal aqui, ó. Pessoal que está assistindo a live, vamos dividir os materiais que vocês têm, não deixem essas coisas intocadas. O Casarim vai disponibilizar para nós a fita da demo da gravação do Simples de Coração, né? Vai disponibilizar para nós com melhor qualidade o CD em inglês. Se vocês têm algum vídeo, alguma raridade, vamos entrar em contato, vamos se trocar, gente, porque assim, ó, isso aí não leva a nada a gente ficar com essa coisa presa dentro de casa. Que daí vamos fazer essa troca com o próprio Casa. Eu vou propor isso com vários músicos. O Carlos já me tem umas coisas que... O Carlos não tem muita coisa. Quando eu falei com ele, ele disse que tinha dado tudo pro Andrews. E o Andrews tem algumas coisas lá. E eu tenho algumas coisas aqui também. E eu tô botando na rede. Então, assim, ó. Se você tiver, vamos dividir. Porque o músico aqui, ó. O autor das canções tá aqui se disponibilizando a dar uma raridade. Se disponibilizando, não. O autor já deu aqui uma raridade. O autor já... disponibilizou umas fotos aqui que nós vamos sortear. Na verdade, vou até abrir o jogo aqui. Fábio, Sanches. Fábio. Podemos já falar agora o que nós vamos fazer com as fotos? Eu não estou ouvindo, Fábio. Eu digo mesmo sobre as fotos que tu tem. Ô, Sanches. Tô ouvindo e tô lendo as mensagens aqui do Facebook, acompanhando o que o pessoal tá comentando. Isso aí. Que agora nós vamos pra segunda parte da live. Tu acha de acordo? Então a gente pediu pro pessoal disponibilizar material também? O que tu acha sobre isso? O Casarim vai ser deu umas coisas raras. Eu escutei. Bom, eu sou super a favor de disponibilizar. Eu acho que ninguém tem que guardar. Temos que compartilhar as coisas. Aqui em São Paulo, quem já conhece a gente sabe, a gente faz encontros, as pessoas vêm em casa, acompanham, pegam o material, assistem. Meu, tem que compartilhar. Essa história de ficar guardando porque é direitos autorais, eu acho que é besteira. Eu acho que tem que compartilhar mesmo. Sou super a favor. Eu tô lendo... Cadê você, Sandrão? Sandrão caiu. Oi? Voltou. Não, é que eu tava lendo umas mensagens aqui. O Fábio quer o falar Ricardo. Aí, cara. Oi? O Fábio quer falar. Fabinho, vai falar. Fabinho, o que então. Falar? Vai lá. Diga, Fábio. É que eu tô com o meu microfone desligado, porque se eu deixar ligado aqui, acaba... Botar o meu aqui, mano. Vem mais perto aqui, chega mais acaba perto. Acaba dando microfonia. Chega mais perto aqui. Eu tô aqui perto do microfone do Casarim para poder falar. Então, o que tu acha sobre isso, Fábio? Sobre as fotos... O Casarim disponibilizou, eu fiz eu escaneei aí no, durante a semana as imagens, algumas o Santos já colocou
na rede aí. São em torno de 32 fotos. Então, depois da live, aí a gente vai estar disponibilizando nos grupos. Eu coloquei também o meu WhatsApp ali nos comentários. A galera que quiser, a gente vai estar enviando para todos aí esse arquivo, que é aquilo que foi dito, né? Eu acho que esse é um registro histórico da banda, que é de todos os fãs, que eu acho que é o principal aí da existência da existência da banda. Então, o pessoal entra em contato, e eu acho que eu já vou aproveitar para fazer uns sorteios do cartão postal. Arthur, tu só faz um positivo, você está me escutando bem? Sim! Está me escutando bem aqui? Então, eu estou muito também no WhatsApp ali nos comentários. Só um pouquinho. Eu só e vou a tirar. Primeira pessoa que só um pouquinho, Fábio. Fábio, só um pouquinho. Dá licença. Vai, eu e o Sanches vamos sair da tela para te fazer o sorteio para ficar com uma melhor qualidade, tá? A gente vai pro camarim aqui e volta. Ok. Tá ok. Então, assim, ó. O meu microfone tá mudo porque eu tô usando aqui do casarim. Eu tô com o CD aqui em mãos, né? Em mãos. Eu tenho a oportunidade de ter ele autografado pelo Quinteto. Esse é um arquivo, é um CD meu, do meu acervo pessoal. E o número do meu WhatsApp eu coloquei nos comentários. Então, tem duas músicas que o Casarim tem a parceria com o Humberto Gessinger no CD Simples de Coração, já foi falado aí durante a live. Mas a primeira pessoa que escrever qual é o número da música no CD A Promessa e Lado a Lado, que mandar a resposta lá no meu WhatsApp, leva um dos postais autografados pelo Casarim. Então, qual é o número do A Promessa e Lado a Lado, que são as duas canções da parceria do Casarim com Humberto Gessinger? Vou dar uma olhada agora no meu WhatsApp, que se alguém já respondeu. Vamos ver aqui. Deixa eu abrir aqui. Chegou duas mensagens. Uma mensagem. Calma aí. Vamos ver para o primeiro aqui. Teve um Lado a Lado e A Promessa, mas não veio o número da música. É a sequência. Vamos lá, então. Promessa de Lado a Lado. Tá, deixa eu olhar aqui. Tem um cidadão aqui, deixa eu dar uma olhada que chegou. Eu vou responder para ele aqui. É o Emerson. Ele disse, número 5, A Promessa, e Lado a Lado, faixa 11. Teve gente que respondeu antes, mas colocou só o nome das músicas. Então, ele respondeu certo, então o Emerson levou. Depois a gente vai estar fazendo autógrafo, passa o autógrafo, né, do Casarim, passa o endereço, a gente vai estar encaminhando, depois tem o sorteio do outro postal ainda. Esse o Emerson, eu conheço ele, hein? Ele até mandou uma pergunta pro Casarim. Assim que der, a gente vai fazer as perguntas aqui. O Emerson é aqui de São Paulo, ele é participante do fã-clube desde aquele dia. Guris, vocês estão disponíveis, vocês que mandam aí. Assim, ó, o Casarim tá tomando... Deixar ele respirar um pouquinho. Daqui a pouco ele vai nos dar o privilégio de fazer umas letras, tocando alguma coisinha. E vamos fazer algumas perguntas, tanto aí dos fã-clubes quanto do pessoal aí. Tu que tá anotando aí, Sanches. Só fazer um agradecimento às pessoas que estão ouvindo, né? Que estão assistindo, sim. Daniel Tavares, o Emerson Fortunato, se quiser falar alguém aí, vai falando que eu tô ajeitando aqui a tela aqui. Meu, já entrou tanta gente aqui que tá muito bom. Já que o Emerson ganhou o postal, Casarim, ele pediu pra te fazer uma pergunta. Qual é a banda de rock que você gosta, que você é fã? E quais as suas influências? Mas bandas brasileiras O que você curte? O que você curte? Ah, você que manda. Poxa, eu fui criado, eu sou aquele garoto, era um garoto que amava os Beatles e os Rolling Stones. As primeiras bandas que a gente, né, começou a gostar foi Beatles e Rolling Stones, naturalmente. É lógico que teve muitas outras bandas que eu curti demais, influências, minhas influências, teve Genesis, Yes,
AC/DC agora, mas teve Jethro Tull, tinha muita, muita banda, aquelas bandas antigas, aqueles progressivos que o tecladista, né, dos anos 70 me influenciaram muito, né? E agora o rock and roll mais aqui moderno, cara, é AC/DC, tem algumas coisas, assim, mas o AC/DC é uma das bandas que eu mais gosto, como rock and roll, assim, entendeu? É uma banda bem, bem mecânica de rock and roll, mas eu comecei a ouvir lá nos anos 70. Então tem várias bandas, e bandas que eu gosto no Brasil, cara, eu gosto do Barão Vermelho, cara. Barão Vermelho, pra mim, além de eu ser amigo da rapaziada, até joguei um rock and roll, né, pelo Barão, né, lembra disso? Sim, lembro. Legião, né, cara? Também joguei um rock and roll junto com o Dado, né? Dado e o Reino Animal, joguei um outro rock and roll aí. E Legião, claro, né, cara? Legião tem uma inteligência muito boa, as letras muito legais. Entendeu? Então são essas bandas que eu gosto. Deixa eu fazer uma pergunta, mas agora uma pergunta minha. Pera aí, Sandrinho, só um minuto, deixa eu te cortar de novo. Esqueci o Pink Floyd, né? Desculpa, esqueci o Pink Floyd, né? Não falei do Pink Floyd, que aí... Pink Floyd, esqueci. Arthur, só pra... Tô ouvindo? Arthur, eu preciso aí que tu faça. Fica mediando com o Casarinho aí, que tem umas perguntas que estão chegando aqui que eu vou ter que ler e anotar, porque eu não tô enxergando de longe. Assim que eu entrar, eu retorno aí. Fica vocês aí mediando, porque daqui a pouco o Casarinho vai falar sobre... O Casarinho vai voltar a falar daqui a pouco a volta dos Estados Unidos, a turnê do álbum Simples de Coração, os shows, o show do Moinho Santo Antônio, e... Opa, é! Pós-engenheiros, as bandas, projetos pendentes, futuros, e o que ele vê daqui para frente no rock. Já voltamos, e segue o papo com Arthur Sanches, presidente do fã-clube, desde aquele dia. Fábio também está na área, Fábio. Para fazer pergunta aí se precisar. Deixa desligado aqui que para mim tá ruim. Por causa da microfonia fica bem ruim a transmissão para mim. Depois eu volto aí para o sorteio do segundo postal. Tem que ser pelo meu microfone, o Fábio, senão dá um reverso. Dá um delay. Tá bom, manda lá. Então vamos lá. Você falou que você ganhou o acordeão do seu pai lá quando você tinha seus 5, 6 anos. Era tradição de família tocar? Não, incrível que não. Meu pai não tocava, nem minha mãe, nem meu avô, ninguém. Parece não lembro. Só se algum lá atrás, lá da Itália, sei lá, porque meu bisavô veio da Itália. Sim. E pode ter sido lá alguém, mas assim, perto, não teve nenhum músico perto de mim. O cara me deu um acordeão e eu me apaixonei. Isso aí, mesmo me dar uma bola, né? Me deu um acordeão. Se bem que eu sempre joguei bom. Sempre joguei bola pra caramba. Meu pai jogava bem futebol, mas em vez de ele me dar uma bola, ele me deu um acordeãozinho. Foi o destino então, hein? Aí, muito bom. Sorte nossa, né? Sorte nossa. Legal, né, cara? Eu não sei se essa pergunta vai entrar depois lá com o Sandro, mas você tem ideia por que, que o Simples de Coração em inglês ele não foi comercializado oficialmente? Olha, eu não sei, cara, que tinha tudo para acontecer alguma coisa, que o produtor falou, pô, vamos fazer em inglês, ficou bonitas as músicas em inglês, a promessa em inglês é bonita, várias músicas ficaram, elas têm umas melodias bem bacanas, e ele se interessou em gravar, mas não sei se o Humberto não aceitou, não sei, porque acabou não acontecendo, mas eu não tenho essa, eu não tenho... coisas que aconteceu lá naquela confusão toda ali, né? Mas deveria ter saído, se tivesse saído. Ah, com certeza. Tem de fita que rola por aí, MP3, que pra cima e pra baixo da versão, é show de bola. Tem, né? Tem. Tem. Aquelas coisas vagas, não tem jeito, né? E o pessoal fala, não, como vocês são de fã-clube, vocês devem ter acesso ao material original. Não é bem assim, gente. Vamos devagar. Mas não, é que original nem eu tenho, porque, na verdade, aquilo foi, na época era gravado em ADAT, um negócio assim,
E na época não era bem, pô, 95, né, cara? Não tinha nem celular existia, eu acho. É. Eu acho que não, né? Se estava iniciando, começando, o computador estava começando a existir ali e tal. Mas assim, então, o que a gente. O que eu consegui foi uma fita cassete que, de boa qualidade, que eu ganhei lá do produtor, ele me deu também. E o Humberto tinha um negócio aí mais digital. Eu não sei onde é que ele botou essa gravação, mas ele teria. Ou alguém lá, sei lá, pegou lá. Mas tinha uma gravação. Claro que faltaria dar uma masterizada, dar uma melhorada e tal, né? Mas não aconteceu. Poxa, é uma pena. Mas é um material que fica mais curioso, né? Porque como não tem oficialmente, todo mundo corre atrás para ver. Mas esse que eu tenho aí foi... Esse que eu tenho foi gravado numa fita bem, bem legal, uma fita de uma qualidade boa, né? Fita cassete, foi passado para CD, e eu posso passar aí pro Fábio aí, pro Sandro aí. Sim. E depois vamos ouvir. Vamos ouvir. É isso aí. Vamos ouvir e vamos divulgar sempre, né? Certo. Perguntaram aqui para mim. Opa, é o Fábio aqui que tá falando. Manda. Para te falar sobre o Sex Machine. É. Pô, Sex Machine, é forte essa aí, né? Isso foi o Humberto aí que me apelidou e tal, porque, sabe, dava umas pegadinhas, né, cara? Dava umas pegadinhas. É, sempre foi um cara meio, não sei, mas as mulheres gostavam de mim, não sei porquê, né, cara, mas gostavam. Então, eu virei Sex Machine, mas não é, poxa vida, não é tudo isso também, né? Mas tinha alguma coisa, tem a ver. É, não era em vão, né? Não era em vão a brincadeira, não é, né? Não, Humberto não é tão bom assim, que não ia, desculpa. Não ia fazer um negócio tão, né, fake, não ia fazer um negócio fake. O que vocês estão falando de jamais mulher aí, cara? Por que eu peguei a conversa no meio? O não, Sex tá... Machine da banda? Ah, eu tenho uma amiga que era tua fã aqui, ó. Que era apaixonada por ti, a Sandra. Ex-namorada do Iben Ribeiro, te manda um beijo. Ah, Sandra. Certo. Lembro. Aí já, aqui no tempo do já aqui da... Charles Master, né? TNT, que eu toquei. A gente trabalhou junto também, os sons. Bom, Sanches, tem mais alguma pergunta? Certo. A gente entrar no assunto de engenheiros aí? Tá não, vamos aqui, continuar na história aí. Vamos então continuar na história aí, porque tá muito importante, tá muito interessante. Bola pra frente. As perguntas. Diga. Que o pessoal tá fazendo aqui, ó. Cuidado com as perguntas, hein, cara. Eu não me comprometo. Hã? Oi? Como é que é? O pessoal que tá assistindo. Pessoal, tá me ouvindo bem? Ah, tô. Agora tô. Sim. Pessoal aí, ó, muito teu fã, tá? Que nem nós, Emanuel, a Manu Magalhães do Ceará, a gente pina pra caramba. O Zé de Rodrigues, o César Ramon, o Rafael Becker, João Morales, Deison Melo, Marcos Botelho, o Andrews Lima, depois dessa... O Andrews tem uma pergunta. Depois da saída, nunca mais falou ou teve algum contato com o Humberto? Não. Nunca mais, até porque foi o que eu falei, não houve aquela reunião, vamos parar, não teve mais a reunião, daí ele, eu acho que não quis conversar com mais ninguém, talvez, mas eu estou à disposição, o dia que ele quiser conversar, estamos à disposição para conversar, eu não guardo mágoa de ninguém. Tem um rapaz que toca aqui, um baixista, guitarrista aqui no Sul também, que é teu fã, o Vama Correia, um amigo nosso aqui, músico. Sei. Tem uma pergunta bem interessante que influencia mais para nós aqui do Rio Grande do Sul. O pessoal lá de cima não vai saber, mas eu gostaria que tu respondesse, porque é direito dele também saber essa questão aqui. Por ser de Erechim, o Adelar Bertucci e os gaiteiros gaúchos te influenciaram a tocar esse acordeão? Não, eu não tenho influência de música regionalista, não tenho nenhuma influência. Eu ouvia quando era menor, mas não tenho essa influência. A minha influência sempre foi a música americana. Eu tenho até mais influência, que eu gosto mais de ouvir a música nordestina no acordeão. Mas claro que não toco isso aí, porque eu toquei com muitos, muitos,
muitos nordestinos, né, cara? E com o Pepeu, voltando lá na época do Pepeu, tinha um acordeonista chamado Oswaldinho do Acordeon. Ele mora em São Paulo faz tempo. Eu já devo ter ouvido falar. O cara tocava pra caramba, velho. Eu gostava muito. Fizemos vários shows juntos, temporadas aí no Palace, no Canecão, na época, tinha aquelas temporadas assim. Pô, os caras tocavam muito, né? Eu nunca fui um acordeonista eu aprendi a tocar acordeon naquele método Mário Mascarenhas, então era aquela coisa, aquelas valsas, aquelas coisas mais influenciadas, não era no regionalismo, era mais uma coisa, né? E depois eu até lá, parei, nem completei o curso de acordeon, eu fui aprender piano daí, né? Com aquela história da professora particular, daí veio Beatles, veio Rolling Stones, aí larguei tudo, né? Bom, nem estudei mais música, nunca mais estudei música. O Sanches já volta daqui a pouco. Fechou, querido. Bom, encerrou a gravação do Simples de Coração. Quem é que teve a ideia de fazer o disco em inglês lá, só para bater o martelo isso aí? Foi você, o Greg ou o Gil Lopes? Não, o Gil Lopes nem foi na gravação. O Gil Lopes não apareceu, nem foi. Não foi o Greg. Bonito em inglês, e Humberto falou em inglês, né? Mas ele conhece inglês e conseguiu o canal. E foi o Greg Ladan. Só um pouquinho, Casarinho, tá me ouvindo? É? Tá me ouvindo? Tô. É que deu umas latências, uma cortada na. A internet sabe como é que é o Brasil, né? Sim. A internet do Brasil sabe que é bem fraquinha, né? Se nós estivéssemos no Japão, nos Estados Unidos, talvez a gente estaria melhor um pouco, né? Sim, elas deu uma cortada. Pode ser aqui no Fábio, pode ser aí, sei lá. E aí? Não, é aí. Aqui eu olhei, aqui tá tudo ok. Até não, eu só tô com o Wi-Fi ligado aqui, o outro tá no telefone. Você só pode repetir rapidinho a questão de quem foi a ideia da gravação. Foi o Greg. O Greg, tá, perfeito. Encerrou. Saímos da gravação do Simples de Coração. Lembra onde é que foi? Grande figura. E retornaram ao Brasil, okay. Já com uma agenda de shows assim, ó. Absurda, né? Gigantesca, né? Foi. A gente, quando voltou, talvez o Humberto nem acreditasse na promessa, né? O que decidir sem a promessa, porque o Quinto, ela tá lá em Quinto. Talvez o Humberto não acreditasse, né? Mas a promessa estourou, e aí a gente começou a fazer show pra caramba, né? Sim. E aí nos shows começou a não ter MTV, aquela, né? Na época da MTV. Oi? Tá cortando um pouquinho também você, hein? Tá me ouvindo agora? A MTV foi importante, né, cara? Que, pô, a promessa saiu lá do. Lá de trás, lá, e foi, ficou vários meses em primeiro lugar na MTV, né? Lembra daquela época, né? Sim. Foi MTV, fizeram por vários programas livre, Faustão. Televisão, Faustão. Rádio tocava muito, né? Tocava muito na rádio. Tá cortando. E a tá dando tá cortando, uma cortada. Né? Que pena. É. Que pena. Tava tribom antes. Mas vamos seguindo. Teve um show muito importante que eu vi, por completo, que eu me apavorei. Foi na Bandeirantes, fizeram um especial de TV para Bandeirantes. Vocês tocaram o show todo, né? Aquele show foi legal, muito legal. Foi especial. Bem Brasil. É. Mas teve um programa que eu botei no Facebook. Não, perdão. Teve um programa que eu gravei na época em VHS e eu passei para DVD e eu joguei no meu canal, Sandro Trindade. Tem muitas. Matérias do Quinteto do Simples Coração, pode assistir lá no YouTube,
que tem um programa chamado MTV na Estrada. E ali foi, assim, um susto para mim. Porque eu vou ser bem sincero da minha parte, casa. Tá me vendo bem, né? Acho que a Zane travou. Sanches, tu me ouviu tudo que eu falei ali? Sim, ouvi. Acho que foi o Casarim lá que travou lá daqueles lados, cara. Ele travou ali, né, Fábio? Fábio, tá travado. Não tá nem aparecendo, Fábio. Agora dá. É o frio. Fábio, ouve a gente? Tá ouvindo, Fábio? Não, a internet, acho. A internet tá... Fábio tá ouvindo. Tá. O Casar, eu vou deu pedir um temporal assim, agora, 2 dias. Sim. Então eu vou pedir pro Fábio desligar o telefone dele para ficar melhor o teu sinal. Porque daí tá usufruindo da internet, daí fica mais rápido o teu. Tá. Daqui a pouco ele volta aqui. Ele volta pelo meu aqui mesmo, direto. Isso, pra ele não entrar aqui, pra ele não entrar aqui, senão vai ocupar a tua internet. Acho que ele já desligou. É, desliga ali, Fábio, um pouquinho que é melhor, daí tu entra pelo do Casa ali, tu divide a tela com o Casa. Bem, Casa, voltando repete a pergunta lá. Tá, daí teve assim, ó, aquela parte das turnês ali que a gente tá falando Simples de Coração, teve aquele show, aquele programa de televisão da MTV, a Estrada, que relatava bem como tava aquelas turnês ali já no final dos shows do Quinteto, né? Que fala que teve um documentário ali que relatava o show do Moinho Santo Antônio, que o Humberto falou que não acharam ele no hotel. O Deluque disse que o Humberto pediu para ele assumir os vocais, que não tinha problema nenhum, porque já tinha aquela desavença dele com o Carlos ali. Mas a minha pergunta é a seguinte: esquecendo, tirando o Humberto Gessinger ali, vocês quatro, o relacionamento vocês quatro era aquele. Um relacionamento mais próximo mesmo e aquilo ali do Humberto não tá muito próximo da banda, vocês relevavam aquela situação? Ah, eu acho que ele não me ouviu de novo. Uma cortada. É, eu acho que ele tá ouvindo, travado lá de novo. Posso cortar? É eu que tô travado, não, será? Eu não tô vendo. Não, é ele. Você mexe. Eu chegou a me ouvir o que eu falei? Sim, sim. É, ele tá pipocando lá, infelizmente. Tava tudo bem até agora. Dizer pro Fábio. Estavam sendo elogiados. Isso. Que daí. Vamos ver agora. Pera aí, eu vou tirar ele e vou botar de volta. Vai lá. Enquanto resolve esse probleminha técnico aí, Sandrão, agradecer a galera que divulgou a nossa live. Por favor. Todo mundo espalhou aí, o Daniel, eu lembrei agora de cabeça, o Zed, muito... A gente só tem a agradecer, né? Porque a gente faz isso de coração, cada um tá num lugar agora fazendo a sua transmissão, eles passando o frio lá embaixo, nós aqui em São Paulo, e muita gente aí pelo Brasil acompanhando a gente, fazendo as perguntas. E vamos ver se a gente consegue restabelecer contato, porque parece que todo mundo caiu e ficou somente eu com vocês. E eu não sou a estrela da noite, seria o Casarim? Vamos. Sandrão voltou, vamos lá, vamos ver se a gente consegue voltar ao Casarim. E agradecer essa massa. Opa! Continua lá, Sandrão. Abraço. Obrigado. Obrigado, Sanches. Tá me ouvindo bem, casa? Se ele, assim, ó, eu sugiro que ele saia, exclua e entre de novo pelo aplicativo ali que o Fábio sabe como é que faz lá. Daí a gente segue o baile aqui no Talk. É melhor tu sair e voltar pelo mesmo certo. Link que tem lá, casa. Sair e voltar, né? Por favor. O Fabião vai fazer isso aí pra nós. Isso. Vai batendo um papo aí, vai fazendo alguma coisinha aí. Tá. Tem que. Olha, pensando aqui, Sandro. Oi. Nós vamos ganhar muito material.
Aí, cara, com a ajuda do Casarinho, vai disponibilizar muita coisa pra gente. Cara, é que assim, ó, eu não sou a favor de guardar material, esconder, eu tenho, não vou... Cara, eu sei de gente que tem muita coisa e não divide, cara, porque, eu tirei foto, que, pô, se a pessoa fosse jornalista e tivesse ainda um conteúdo que o jornal não deixasse publicar por conta de direito autoral, de marca, mas assim, ó, vamos dividir, o cara vai disponibilizar, pessoal, o Casarinho vai disponibilizar para quem chegou agora. Fala para nós aí, Sanches, o que, que ele vai disponibilizar? Cara, ele vai disponibilizar a fita cassete, ele vai tentar encontrar a fita cassete que ele tem, a demo numa melhor gravação, pra gente poder ver reportagens aí, fotos. Essas fotos que eles vão ser divulgadas após a live, meu, já são, é um material riquíssimo, é um material de... É, não tem preço, é coisa que não tem preço. Não adianta você botar preço numa foto que não... uma coisa que não existe. É, ele vai disponibilizar todas essas fotos aí. O Fábio vai mandar por arquivo. Você pode chegar e ter um computador com a qualidade 100%. Como? E no caso, também ele vai disponibilizar a demo do show do. A demo do, da gravação do Simples Coração. Do Simples? Em inglês, né? Imagina. Em inglês também. Não, a demo antes de gravar o disco. Sim. É a demo. E depois vai disponibilizar com melhor qualidade o áudio em inglês. E nós vamos saber que músicas que não entraram nesse trabalho, hein? Exatamente. Casa, tá me ouvindo bem? Tá nos ouvindo? Pra mim tá travando. É, eu acho que ele entrou e saiu de novo, não sei. A imagem tá congelada dele. É. Ele tem que entrar... Deixa eu ver aqui. Agora deu. Cortando completamente. Agora deu. É agora, tá ouvindo? Eu acho que eu vou pedir pro Fabinho. Fabinho. Tem. Vai, sai e entra de novo, por favor. Agora melhorou. Opa! Quando ele falou que melhorou, caiu de novo. Tá caindo. Mas aqui. Fala um pouco sobre isso aí. Depois da live... Do material. Depois da live, a gente organiza aí, eu já vou também, já peço já para vocês também, eu vou jogar essas fotos no meu Instagram do fã-clube, vamos divulgar, não vamos prender nada. Opa! Ó, acho que agora deu ali, vamos ver. Como é que tá aí, Fábio? Ele travou ali, entra de novo ali então, vamos ver. Arthur, aí eu vou... Dá um alô aí. Eu vou jogar também as fotos do fã-clube. Jogar as fotos que eu tenho no fã-clube aqui na rede. Pô, vou terminar de escanear, né? Tem alguns alvos aqui. Ótimo isso aí. Vamos fazer um merchan aqui, ó. Já que a gente tá aqui na... fazendo a frente enquanto o Casarinho não entra. As próximas lives que nós vamos ter vai ser agora dia 10 de julho, às 20 horas. Aqui Augusto Lix. No perfil dos Engenheiros Sem Creme, no Facebook também, com Augusto Lix. Ele fala bastante de engenheiros. E eu peço que o pessoal bote perguntas inteligentes e que não faça que nem aquelas perguntas que foi feita lá na live passada. Eu sei que a gente não tem perguntas inteligentes aqui, mas que não sejam repetitivas, isso que eu quis dizer. Não, sim, cansativas. É. E esse novo trabalho do Augustinho tá fenomenal, velho. E é isso aí, nós vamos ter que falar bastante disso aí, porque olhar para daqui para frente. Eu acho que o Casa voltou. Como quem? Tô te ouvindo bem agora, cara. Ah, voltasse. Isso. Aê, vamos lá. Próximo slide. Entrou pela internet do meu celular agora, porque eu acho que a internet tá meio variando aqui. Agora tá com o meu celular. Tomara que ela aguente. Então vamos lá. Ah, ficou 100%. Vamos lá. Vamos falar então. Simples de coração, a pergunta que eu tinha feito é a seguinte. Por mais que o Humberto já tava mais para lá do que para cá, a nível da banda, mas vocês quatro estavam unidos, vocês conversavam entre vocês quatro sobre tudo o que acontecia naquela época ali. Como é que era a situação de vocês quatro em relação ao posicionamento do Humberto? Não, a gente não comentava muito sobre ele, porque a gente procurava... se divertir, curtir mais, assim, é claro que ele, o posicionamento dele era visível, que ele estava insatisfeito, não sei com que, ele nunca explicou o que era a insatisfação, se era o som que a gente fazia, se era o Carlos, que era o problema dele da antiga, que era
aquele desgaste, se era o Deluque, que não sei o quê. Então, mas a gente não conversava, a gente se divertia, a gente procurava viver em paz, inclusive a gente ficava no camarim atendendo centenas de fãs. Mas ficava até o último dando autógrafo, mas ele ia pro hotel, correndo pro hotel, fugia, não sei por quê, e nós ficamos. E a rapaziada acabou gostando da gente, né, pela atenção que a gente dava. Mas assim, comentar sobre... será que... Claro, alguma coisa a gente comentava, mas não era a tônica do assunto. O nosso negócio era tomar uma, depois do show, relaxar e atender os fãs, que aliás, são maravilhosos, né? Os fãs dos Engenheiros, poxa vida. Né? É, partilhando... Sem eles, Humberto não seria nada, né? Sim, nem nós. Sem fã não existe banda. Tem umas perguntas aqui. O Daniel, por exemplo, aqui que estava comentando, eu tenho que fazer um comentário com o Daniel Reis, um guitarrista da banda VV, lá de Brasília. VV para várias variáveis, né? O nosso colega de trabalho, porque a gente tem a banda aqui interpretando as canções dos Engenheiros. E ele também tem a banda dele lá. Eu quero fazer a pergunta dele aqui, mas eu não estou achando. Se ele estiver aqui, responda de novo. Que ele falou que ele viu o teu show com o Pepeu. Agora já perdi a pergunta aqui, porque é ao vivo aqui, uhum, tudo que está acontecendo. E já passou. Se ele quiser fazer de novo a pergunta, eu vou responder daqui a pouco aqui. Tá? Vocês fizeram vários shows. Naquele show aqui do Moinho... Eu quero te fazer uma pergunta, mas não quero fazer pergunta chata. Eu quero te fazer uma pergunta bem direta. Que é do Moinho? Quantas horas de show foi? Tu lembra? Vocês se dividiram nos vocais? Tu fez o baixo? Como é que foi aquilo lá dentro do palco? É isso que eu quero saber. Olha, claro que a gente não estava preparado para fazer aquela apresentação sem Humberto, mas aquilo nunca foi explicado, que onde é que andou o Humberto? Não sei. A gente procurou ele no hotel, não estava. E aí ele falou que estava dormindo. Pegou no sono, mas todo mundo bateu lá, todo mundo ligou e portaria ligou lá pro apartamento dele, então não foi explicado. Mas a gente não ia deixar aquela rapaziada toda sem o show, né? A rapaziada quis, não tem, mas faz vocês mesmo, vamos fazer, a gente fez. E faltou algumas coisas, né? A gente tentou suprir, mas acabou no final sendo... Ficou bacana. Mas até hoje não foi explicado. Sim, eu conheci um guri, era até meu conhecido aqui de Novo Hamburgo, do fã-clube Rabecão Imediato. Esse guri mora, acho que nos Estados Unidos, se eu não me engano. Também não lembro o nome dele, era conhecido, tanto que não era meu amigo. A gente se fechou nas filas de alguns shows aí, ele disse que tem esse show em VHS todo completo. Mas o que eu te pergunto é o seguinte, tu lembra de quantas horas durou esse show, assim? Porque como não tinha Humberto, diminuíram as canções, né? Chegou a durar mais de uma hora? Eu acho que foi uma horinha aí. Eu acho que a gente conseguiu fazer uma horinha ali, quase uma horinha ali. Tivemos que diminuir muitas coisas, né? Tivemos que fazer um... Diminuímos bastante. É, mas a galera acabou gostando, entendeu? Os fãs do Engenheiro são tão, tão legais que acabaram... Né? Era isso aí. A banda estava ali, né? Faltou o Humberto, mas a banda estava por ali. Tinha os quatro ali, né? Pelo menos. Isso é a vantagem de ter mais gente, né? Sim. Outra coisa que eu quero te perguntar. Sobre a turnê do Simples Coração, teve um show que vocês tinham programado para ficar numa cidade que eu não lembro qual é, tu vai lembrar provavelmente. Tu não é obrigado a lembrar e me responder se tu não souber. Mas vocês iam tocar na cidade A e o equipamento foi lá para a cidade B. Tu lembra desse fato aí? Olha, eu posso lembrar... E o equipamento de vocês nem chegou. Vocês estavam tocando no show e os roadies montavam o equipamento de vocês. Pois é, isso aí está me falhando a memória disso aí. Você lembra onde foi? Alguma coisa assim? Alguém te não, falou? Eu não lembro. O empresário de vocês, o Carlos que me contou por cima e contou na live isso aí, só que ele não deu os detalhes porque a gente entrou em outras perguntas. Era o Garotinho, se eu não me engano, não era empresário, alguma coisa assim. É, eu acho que era... Não tinha um garotinho, um carioca, que arranjava um produtor, arranjava um show? Era produtor, não era empresário. Produtor. É, porque nessa época era o Gil sempre, o Gil Lopes, que era o empresário, era o Gil Lopes.
Tá. Mas então, esse produtor chegou e disse, olha, o equipamento foi para uma outra cidade e vocês acabaram tocando com o equipamento que tinha na casa, de uma banda de baile. Foi. Eu lembro que, não, o que aconteceu, isso aconteceu. Eu não lembro onde que foi. Isso eu não estou lembrando. Não estou lembrando nem onde que foi, mas aconteceu. Isso aconteceu. Tá. E tinha mais outra. E tinha mais alguma curiosidade que tu pode nos contar sobre essa época? Tipo isso aí, assim, uns fatos curiosos, assim, sobre isso, que tu lembra, assim, tem alguma coisa? Assim, não, o fato curioso foi que a gente fez um show, aquele MTV na estrada, você lembra daquilo, na MTV? Lembra que nós fizemos um MTV na estrada? É, a gente tocava dois shows, teve uma noite que foi dois shows, e não sei... Acho que o motorista se perdeu, atrasou. O segundo show era para começar às 2 da manhã, ou 1 da manhã, e a gente conseguiu chegar às 5 da manhã numa cidade daquelas lá, Taubaté, não lembro onde que era, no interior de São Paulo. E incrível, claro que teve umas bandas que abriram lá antes do show, mas foi 5 da manhã que nós entramos no palco e a galera estava esperando lá, incrível. Nos atrasamos, mas isso tem no gravado. O MTV na estrada, isso aí é fácil. Eu lembro. Mas essa é uma curiosidade, né? Às 5 da manhã eu falei, não, nem precisa ir mais lá, quem é que vai estar esperando você lá às 5 da manhã? Tava lá, rapaziada, lotado, lá esperando. É incrível, né? Engenheiros, é isso aí. Eu vi. Era isso aí, é exatamente. Aí as coisas não deram mais certo ali, vocês estacionaram, tiraram as férias, né? Aquele show da PUC aqui, tu lembra que ia ter um show na PUC e não teve o show, sabe por quê? Aqui em Porto Alegre? Não foi eu lembro que ia ter um show aí, mas não houve. É, eu comprei esse ingresso para ir no show, mas o ingresso do palco deu um temporal, né? O palco caiu. Deu um temporal. Assim. Deu um temporal. Foi isso, já era 96. Era o segundo 96, ano e tal. É. Já no final, já, né? No final. É que ali o Humberto começou, em vez. Uma das coisas que, assim, que eu achei meio estranho isso aí, no final da coisa, assim, que faltava um tempo, em vez de acelerar, rapaziada, vamos tocar, que vai acabar, vamos tocar bastante show aí, para todo mundo ganhar um dinheiro, vamos fazer. O Beto começou a diminuir, em vez de aumentar, ele dizia pro Gil não marcar mais shows, entendeu? Isso é incrível, né? Isso é uma coisa que... Não marca mais show, aí começou a cair, né? Em vez de fazer 20 shows por mês, caiu para 5 por mês, daí eu deveria, no final, cara, vamos, né? Não seria o correto. Vamos fazer bastante porque vai acabar, né? Mas quer dizer, ele não falou que ia acabar. Ele não falou que ia acabar, banda. Ele falou que ia fazer o trabalho solo dele, Gessa e Trio. E foi nessa época que vocês viram os ensaios deles com 33 espadas. Ele tinha um triozinho de instrumental, né? Era nos ensaios, na passagem de som. É, ele experimentava lá algumas coisinhas lá com a rapaziada, que depois acabaram tocando, né? Que era essa rapaziada de Porto Alegre aí, né? Sim. Que era com... É, essa, e essa banda que ele montou depois, né? Uhum. Era o Granja e o Adal. O Granja, o Luciano, o Adal lá, acho que batera e... Tá. Aí tinha... Sobre aquela... Era um trio. Sobre aquela questão que eu falei ali do equipamento e pro chute, não tava, tá? O Andres me disse aqui agora que era só os três, era o Rony, o Humberto e o Carlos. Vocês não tava na banda, foi do trio, antes de vocês entrarem. Sim. Então foi um pouquinho antes, exatamente. E o Nando é difícil não lembrar, né? É difícil não lembrar as coisas, muito difícil. Eu também não sabia dessa história aqui, mas quando ele disse que não era, aí me veio um estalo que só podia ser, porque o Rony comentou isso aí, então era com os três. E com o Rony não tinha ninguém a não ser vocês. O Nando disse que o rapaz esse do fã-clube que eu citei, que tem essa fita, do show do Moinho em Santo Antônio, é o Fernando Stout, que era de Novo Hamburgo, era do fã-clube Rabecão Imediato. Sim. O Davi, do Angel Hall Turbo, quer saber... Se a Ira Barbieri transitava muito nos bastidores de vocês. Aquela modelo que fez o... Acho que não, né? Eu não lembro, acho que não. Acho que ela foi inventada lá pelo cara do clipe lá. Aquele cara do clipe. Porque... Não, eu nunca vi ela no show.
Tu viu que eu postei ali no meu YouTube, tá os bastidores da gravação desse clipe do Aperigo, tu viu? O Aperigo, né? Os bastidores é legal. Ali tem, teve o vídeo show lá gravando. O vídeo show estava gravando. Exatamente. Lá com a gente. É. Tá, e aí assim, ó. Pra gente já dar uma. Vamos dar uma encurtada pra encerrar, pra não estender muito. Qual foi o último show que vocês fizeram que tu lembra, que, sem saber que a banda ia acabar? Tu lembra disso? Puxa vida, cara. Vai ser difícil lembrar o lugar. Se tu não lembra dessa situação, tu me diga que daí vocês estacionaram, porque nunca era. Era que nem Beatles, né? Nunca era o último disco, nunca era o último show, né? Foi uma casa. Nunca vai acabar. Exato. Como é que tu recebeu a notícia que não tinha mais engenheiro? Que vocês não eram mais os engenheiros e que tu não... Ou que não teve notícia. Não teve, né? A única notícia que teve é que queria fazer o trabalho solo. Ia parar para fazer o trabalho solo. Não teve notícia que não existiria mais engenheiros com aquela formação. Existiu depois os engenheiros com outra formação. Sim. Mas não houve... Um assunto novo, ninguém chamou ninguém para. Né? O Gil não chamou ninguém no escritório para dizer: ó, não tem mais. Não, essa é a única coisa estranha que eu acho. Que foi mal feito, isso aí foi muito mal feito. Sim. Humberto não devia ter entrado nessa, né? Eu acho que ele vacilou nessa aí. Mas, ele tem direito de mudar se ele quer, claro. Ele pode fazer o que ele quiser. Agora, se voltasse. Se voltasse como engenheiros, na minha opinião, no mínimo o Carlos tinha que voltar, né? Porque senão ficou um engenheiro de um homem só, né? Uma coisa aí não existe, né? Imagina o Mick Jagger dizer, não, agora eu vou fazer Rolling Stones sozinho. Você acha que tem condições? Não tem, né? Não, né? Entendeu? Sem o Quinterista do lado? Sem o quê? E o Batera lá, pelo menos o Batera lá atrás, não tem como fazer. Senão ele teria feito. Eu acho que o Mick Jagger já teria feito, né? Porque já brigou várias vezes com o Quinterista, brigava e não se dava, mas nunca conseguiram fazer esse negócio. Eu vou fazer sozinho Rolling Stones. Não há condições. Né? Sim. Fica falso, né? Fica um negócio. É, uma coisa que não existe. É uma coisa surreal. Não. Só o Humberto. O Humberto é o único que fez isso aí no mundo, eu acho. E depois tem que explicar para os fãs. Um dia ele tem que explicar para os fãs isso aí, né? Só isso. Aí seria legal. Aí ele vai se redimir. Ele vai. Diga. Tu quer falar sobre a saída daí, depois que terminou o engenheiro, qual o outro trabalho que tu pegou ali, que daí deu sequência na carreira do Casarim? Ah, ali depois eu fiz muita coisa. Cheguei a fazer até uma peça de teatro. Tocando acordeãozinho, que foi Francisco de Assis, uma grande peça, viajávamos pelo Brasil inteiro, me chamaram para fazer, fizemos Canecão, fizemos temporada no Canecão, foi legal, uma experiência fazer teatro, né? Era uma peça muito bonita, sobre a história do Francisco de Assis, muito musical, tinha uma banda legal, tocando aquelas músicas medievais e tal, sabe, o cara que compôs, muito legal. Sim. Fiquei um ano, dois anos fazendo isso aí, depois eu voltei pro Sul, e produzir esse disco que tu mostrou antes aí no início, né? Que é o 15 anos da Bandaleira. Isso, esse aqui. Eu vim produzir. O alemão Ronaldo me chamou para produzir esse disco 15 anos, que tem grandes músicas do TNT. Tem música do TNT, tem música do Ney Lisboa, tem músicos do... Eu posso falar, quem é fã do teu trabalho mesmo, como nós, que gosta daqueles teus pianos, dos Hammond, aqueles Fender, tipo os Fender Rhodes, os negrão dos anos 70, aquelas coisas assim. Sim. Esse disco aqui, pessoal, eu disponibilizo para vocês, mandem contato ali através do Fábio e do Sanches. É um puta de um disco. Esse disco aqui é fantástico, assim, ó. É com a Bandaleira, uma banda aqui do Sul que saiu do Bicho da Seda, Liverpool, né? O rock and roll mesmo daqui do Sul. E o Casarim teve o privilégio de nos de gravar esse disco aí. Mas eu queria te falar em disco uma coisa que eu tenho que falar antes de encerrar essa live. Paulo Casarim LP. Quando é que surgiu isso? Ah, isso foi antes dos Engenheiros, cara. Bem,
antes do Engenheiros. Tinha um selo lá, vamos fazer um trabalho solo contigo aí e tal. E aí eu acabei fazendo esse trabalho. Eles queriam umas músicas um pouquinho mais românticas. Acabei gravando umas músicas românticas ali. Mas... E tem uns rock misturado, mas aí o selo não deu muito certo e eu logo entrei no Engenheiros. Daí não pude nem trabalhar esse disco aí. Né? Aí o selo também acabou e tal, mas aí ficou os LPs, ficou alguns CDs que acabei herdando lá do negócio lá. E é um trabalho legal, que foi também uma experiência, né, para você fazer um trabalho solo. Hoje já estou mais evoluído, mais assim, eu faço meus shows de rock Brasil, né? Toco alguma coisa de Engenheiros, de Garotos da Rua, de todas as bandas que eu participei, né? Bandalheira, Garotos da Rua, toco o Raul, toco bandas dos meus amigos, o Barão, é tudo que é o rock Brasil. Não canto inglês de jeito nenhum, né? Não tem como cantar inglês, é só o rock Brasil. O rock Brasil, para mim, é um dos rock mais legais do mundo, né? Apesar de nós ter a influência inglesa e americana, mas o rock brasileiro é bom, é muito bom. Sim. Em 1999, foi ali que eu te conheci pessoalmente. Tu não vai lembrar, porque tanto tempo, eu também não lembro de tanta coisa, mas quando a gente gosta do músico, a gente admira uma pessoa como eu te admiro musicalmente, que tu é um puta de um músico, assim, com uma visão extraordinária, com todas essas influências negras, americanas, e do rock and roll, né? Tu fez um show com o Charles Master, que era o vocalista do TNT aqui no Sul. O show era Charles Master abrindo para os Engenheiros do Havaí na Sojipa em 1999, no inverno. Eu tenho fotos desse show, eu tenho algumas coisas aí que eu tenho que procurar, é que tá tudo engavetado, encaixotado, depois da mudança. Eu lembro disso aí, eu lembro. E na hora que o Charles Master estava apresentando todo mundo, ele apresentou nos teclados o Paulo Casarim. A Sojipa foi abaixo. Casarim foi o único dos músicos. É. Porque eram os fãs de Engenheiros que estavam assistindo. Sim. Eu me lembro do teu... Eu lembro do teu setup, que era o mesmo setup que tu usava nos Engenheiros. Um Korgzão, um Yamaha e um Hammond. Tinha um Hammond junto ali. Hammond até hoje, é. Legal. Eu fiquei dois anos com o Charles Masters. Tocamos, reviramos esse Rio Grande do Sul, Santa Catarina aqui. Era um show muito legal, porque o TNT, assim, você tinha 25 músicas no repertório. Os fãs cantavam as 25 músicas. Porque o TNT foi uma das bandas que mais, apesar de não ter saído muito para fora do Rio Grande do Sul, aqui do Sul, é uma banda assim, muito popular aqui, muito popular. Foi legal tocar com o Charles Master. Então, praticamente era Charles Master, mas só músicas do TNT, né, cara? Então era TNT, sim, praticamente TNT. Sim. Muito legal. E daí depois você quer falar um pouquinho mais da tua carreira, encerrando aí? Depois do TNT, que tu teve mais algum trabalho, fez algumas... Ainda continua tocando com o Pepeu, né? Quando ele te convida, né? É, toco com o Pepeu. Depois fiz o By Flowers, também mais um disco da Bandalheira, né? Depois do Charles Master, fiz o By Flowers. É, Me Leva Pra Casa. Não, Me Leva Pra Casa é o 15 anos. O By Flowers tem uma participação com o Frejá, também Desabrigado, que a gente gravou. Um disco muito interessante também de ouvir. É o By Flowers. Com a Bandalheira. Acho que eu tenho aqui ele, Casa. Ah, você tem? Se você não tiver, eu tenho um para te dar de presente. Eu tenho todos. Ah, só que eu não sei onde que eu botei aqui. Não, mas tudo bem, outra hora você mostra para a rapaziada. Mostra para a rapaziada outra hora. Ah, eu mostro, porque eu não sei onde é que eu botei ali, mas tá ali, eu tenho todos. Tá quase encerrando? Não, eu queria que tu fizesse uma cançãozinha aí, relembrando os Engenheiros no acordeão, no violão. Ah, que pode fazer. Vou dar uma palhinha aqui. Te ajudar aí, se precisar. Não precisa que eu já pego aqui. Opa, lembra desse acordeãozinho aqui, cara? É da turnê do Simples Coração, né? Essa aqui, até hoje. Até hoje é ela, tá comigo, até hoje aqui. Você lembra aqui, ó, é a pequenininha, né? Não é... 72 baixos, aquela, tem um sonzinho. Só para dar faz muito tempo que eu não toco essas coisas aqui, nem esse acordeão, ele tava quase mofando lá. Eu peguei hoje só para dar uma palhinha para vocês aí, cara. Ah,
de você. O ensino é Deus, o melhor de você. Eu sigo em frente, pra frente eu vou. Eu sigo em frente, pra frente eu vou. Eu sigo em frente, eu sigo. Toca isso aqui, cara. Muito bom. Que bom, mano. Tem aqui, ó. Pra ser sincero, não espero de você mais do que doação, beijo sem paixão, crime sem castigo, aperto de mãos, apenas bons amigos. Só uma palhinha, cara, só pra relembrar isso. E a promessa do violão? Ah, tem, pode ser aqui uma coisinha também, aqui no meio. Vamos ver. Que aí, viagem então. No tempo, hein? Essa cordão aqui tava guardada lá, fazia anos que eu não pegava ela. Peguei hoje para mostrar para vocês. Mas aqui tem umas coisinhas aqui, né? Ó. Faz um som para nós aí. Caiu o telefone. É aqui, né? Ó. Vejo nada. Uma versão mais. Empresta o capo lá pra mim. Vem no bolsinho ali. Tem um bolso ali, no bolso do violão. Tem um capinho aí, não tem? Vê se não tem um metal aí. Tem, né? Tem ele aí. Presta só um pouquinho, vou botar um capinho aqui que fez uma versão diferente, claro. da promessa. Da promessa, cara. Porque aí bota aqui assim, cara. O casar? É mais ou menos como eu toco a promessa hoje, né, cara? Casarinho. Oi, fala. Tem uma audiência lá da Austrália te assistindo aqui na live. Pô, que legal. Do Luciano Rocha. Que legal. Manda um abraço também. Aquele abraço, então, valeu. Eu faço aqui assim, né? Tem mais algum papo? Não? Não, posso tocar? Por favor. Tirar um pouquinho aqui. Não vejo nada, o que eu ouço não diz nada. Perdi a conta das pérolas e porcos que eu cruzei pela estrada. Estou ligado, acaba tudo que acaba de acontecer. Propaganda é a arma do negócio. No nosso peito bate um ovo muito fácil. Mira laser, miragem de consumo. Latas e litros de pais telegiadas. Estou ligado, acaba tudo que eles têm pra oferecer. O
céu é só uma promessa. Eu tenho pressa, vamos nessa direção, atrás do sol que nos aqueça. Minha cabeça não aguenta mais. Não aguenta mais, não. Não aguenta mais. Por aí, né? Encontraste de mãos vazias. Eu te encontrei na contramão. Na hora exata, na encruzilhada, na highway da superinformação. Estamos tão ligados, já não temos o que temer. O céu é só uma promessa. Eu tenho pressa, vamos nessa direção. Atrás do sol que nos aqueça. Minha cabeça não aguenta mais. Não aguenta mais. Não aguenta mais, cara. Essa é uma mais original, como a música seria, né? Mais violão e voz. Quebrando o gelo da live. O Fábio é fantástico, fantástico, fantástico. O Fábio é o privilegiado aí, porque rola. Eu quero saber uma coisa. Cadê a polenta? Estou ao vivo aqui na frente. Não, estamos comendo bastante. Não, eu não quero saber se tu está ao vivo. Eu quero saber cadê a polenta, cadê a linguiça, cadê o vinho. A polentinha. Não, o vinho está rolando aí, está rolando um pastelzinho. Tá ótimo aqui, cara. Tá ótimo. Eu quero fazer um vídeo direto pro público. Eu quero fazer um agradecimento em público pro Fábio. Fábio? Fabião, é demais. Esse Fábio, menino é demais. Muito obrigado. Posso falar por agora tudo aqui, gurizada? Deixa eu falar, Sandro, primeiro. Só um deixa ele. Vai lá, então. Te agradecer, é que se eu não esqueço. Muito obrigado por ter feito todo esse contato aí durante a semana, porque ter cedido a tua residência aí. É porque o Casa mora mais longe, né, Casa? Lá a internet não é muito boa, por isso, né? Não. Daí lá não tem uma internet legal, daí não seria bom. Mas se bem que agora verdade... tá funcionando agora pela minha, né, Fábio? A internet tá funcionando pelo meu celular, hein? A internet do meu celular que tá funcionando, que voltou ao normal. Eu quero agradecer ao Fábio por toda essa manutenção aí de ter passado as fotos. Pro pessoal, então, nós vamos deixar bem claro. A surpresa que a gente ia falar, todo mundo vai ganhar, todo mundo que quiser, que está assistindo essa live, que agora eu tenho uma quantidade de pessoas que eu não consigo, que já olharam, que já estão assistindo, 68 pessoas agora, mas já teve mais de 90 e poucas aqui que eu vi, e ainda o pessoal vai continuar assistindo lá pelo YouTube, as de agora, quem quiser, as fotos originais do... que só ninguém tem, que só o Casa disponibilizou para todos os fãs, uma qualidade digitalizada, entre em contato contigo, né, Fábio? E daí também o Sanches também, se quiser, vai fazer o meio de campo, né? Tamo junto, vamos fazer isso aí. Isso já aí, passei meu zap na rede aí. Tu também tem umas fotos do Simples, né, Sanches? Vou mandar pro Casa, né? Tenho, vou escanear bonitinho e vou mandar pra ele, separar aqui. E o Casarim vai nos conceder então, também as demos da gravação do Simples Coração, com músicas que de repente nem entraram no Simples Coração. Vai nos conceder também a gravação do Simples Coração em inglês, com uma qualidade bem mais superior que essa que a gente tem aí rodando. E, da minha parte, é só agradecer a vocês, Sanches, pela parceria que nós temos com a Live, do Fã Clube desde aquele dia, que sem vocês aí eu não consigo fazer sozinho, porque eu não sou profissional da comunicação, mas eu sou um fã e um músico que gosta de conversar com músicos. E trocar curiosidade de vocês. Eu queria que o Fábio, o Sanches e o Casarim, nessa ordem, por último, né, o Casa, falasse um pouco e dando as considerações finais aí. Posso eu, então? Claro, sempre. Tá, eu estou usando aí o microfone do Casarim, então estou próximo aqui, eu acho que vocês estão escutando bem. Foi um prazer, né, poder ajudar a organizar esse momento aí. Nós temos ainda o sorteio de mais um cartão postal que vai acontecer agora.
e vai ser no mesmo formato do outro. Eu disponibilizei ali nos comentários o número do meu WhatsApp, então a pergunta que eu vou dizer daqui a pouquinho, a primeira pessoa que responder leva o cartão postal autografado aí pelo Casarim. Eu acho que o primeiro foi o Emerson, acho que é, se não me engano o nome dele. A gente vai estar providenciando. Só fala a pergunta. O nome. Só fala a pergunta que tu fez e quem ganhou. E assim, ó, daí também as fotos, né, já foi colocado, muita galera já entrou em contato comigo aqui, já foi disponibilizado nos rolos, que eu tenho, no grupo Rolo Engenheiro do Havaí, aqui, que é do Andrews, os contatos que entraram comigo também já foi. Isso é importante aí para a gente poder compartilhar esse momento histórico da banda, que foi esse álbum Simples Decoração, que é muito... muito bom, né? Com certeza. Também muita galera perguntou para mim assim, ah, eu quero autógrafo do Casarim. Teve muita galera que já mandou o encarte do CD para mim pelo correio, daí eu peguei o autógrafo pro Casarim. Então, quem quiser também tem meu número aí, entra em contato, eu passo o endereço, me envia, aí eu converso com o Casarim aqui, ele autografa e a gente manda de volta aí. Podemos fazer essa mão aí. Muitas das perguntas que a gente ia... uma das perguntas que nós íamos fazer para o sorteio do postal já foi dita aí durante a live, então fica muito fácil. Então eu vou fazer uma pergunta aí que quem for mais rápido em pesquisar, e a primeira pessoa que me enviar no WhatsApp aqui me diga a data de nascimento completa do Paulo Casarim aí. Dia, mês e ano. Estou no meu WhatsApp aguardando. Vamos ver? Poxa vida, sacanagem isso aí, cara. Eles querem. O cara, aqui, o Davi disse que as fotos já estão no de Raul Turco. Eles querem me ferrar, querem me ferrar. Tem um aí pedindo, camarada, que pediu as fotos também já na sequência em caminho. Depois, com calma, a gente vai responder a todos. Alguns pediram uma mensagem no WhatsApp particular aí, do Casarim, né? Um áudio. Depois a gente. Me lembre no final que a gente faz isso aí para a galera. E não chegou ainda aqui nenhuma mensagem. Enquanto não chegou, eu quero falar uma coisa aqui. De aniversário do Casarim, aí, data de nascimento. Veio uma, mas está errada aqui. Faz. O Davi me enviou errado aqui. Isso aí vai ser difícil, né? Fabio? Então, Fabinho? Fábio? Está errado um pouco. Enquanto vamos para casa, não tiver o ganhador, eu anuncio. Arthur, está contigo. Enquanto não veio a mensagem, eu quero passar uma mensagem para o Casarim. O Casa. Diga. Aqui é um camarada sentou aqui, ó. Só um pouquinho, Fábio. O Ricardo Montenegro. Só um pouquinho que ele fala. Só um minutinho. Diga. Eu quero te passar um pouco das mensagens que o pessoal está falando. Casa, é muita mensagem para ti. Muita mensagem da galera. A Manu, o Gianni, o André Guimarães, o Vama Correia, o Rodrigo Lopes, o Nando Gessinger, o pessoal do... desde aquele dia, né, o Igor Freitas, o Daniel Reis, da Várias Variáveis, que está acompanhando aqui também, Rafael Cautela, muita gente, se tu quiser ver essas mensagens aqui, o Fábio depois te mostra, porque vai estar gravado no YouTube, mas no Facebook tu enxerga essas mensagens aqui, tá? Tá bem, eu vou tentar fazer um print do estúdio aqui depois, com todas as mensagens, e te mandar. Mas eu tenho que só encerrar. É muita gente mesmo, a gente teve um número grande de visualizações que ao longo dos dias continuam as visualizações e vai aparecendo para mim. Daí eu passo pro Fábio te passar. Beleza. E vamos fazer o seguinte, eu fico feliz aí. Pandemia, com... Pode falar, perdão. Não, também, eu só fico feliz, eu fico muito feliz com essa rapaziada que me segue, que me curte e dizer que é um prazer muito grande. É assim, uma satisfação e me conserva cada vez com mais vontade de seguir em frente, né, cara? Eu tendo essa rapaziada que me segue, que eu fui, assim, muito... sou muito querido pelos fãs do Engenheiros, eu agradeço isso, essa rapaziada. Porque é natural mesmo, é simples de coração mesmo. É a coisa, eu sou o que eu sou, assim, natural, não tem mistérios, né? Então, um abraço para todo mundo, cara. E depois que quando acabar essa pandemia, quem quiser contratar o show do Casarim com alguma banda cover, por exemplo, nós vamos te chamar para fazer algum show aqui conosco em Porto Alegre ou em algum lugar, nós vamos fazer uma parceria aí.
E quem quiser também contratar o Casarim com uma banda, tu tá disponível, Casarim, para tocar com alguma banda? Se alguma banda chamar, claro, só acabar essa coisa ruim que está acontecendo aí, vamos. Era para nós já ter feito alguma coisa junto, né, Sandro? Era para ter feito. Era, não deu. Mas agora fudeu aí, nessa pandemia fudeu tudo aí. Né? Mas tudo bem. Nós vamos em frente. Juntos chegaremos lá no fim. É isso aí. Fábio, segue o baile, depois o Sanches nas palavras finais e o Casarim também. Tá. Muito bem, então agradecer aí. O vencedor do segundo postal foi o Ricardo Montenegro. Ele respondeu correto aqui. Mas não fala a data, né, pô? Vai falar a data? 23 de outubro de 1953, essa lenda aqui, Paulo Casarim. Veio ao mundo aí para nos alegrar. Então, temos aí o nosso camarada Ricardo Montenegro. Depois a gente combina, passa o endereço. E um abraço para todos aí, gurizada. Uma boa noite. Valeu por podermos compartilhar esse momento aí. E eu tenho a agradecer, agradeço pela simplicidade, pelas palavras verdadeiras, e toda a atenção e o apoio do pessoal que assistiu a gente. Isso foi fantástico, estamos sempre juntos, e toda quinta-feira estamos lá ouvindo Eu Quero é Rock, porque isso aí é o que agrada nossas noites de quinta-feira. Legal. Obrigado, Casarim. Valeu, Sandro. Muito obrigado. O Casa tem um programa de rádio aí com uma programação aí que ele comenta aí. Fantástica! Fala um pouco, Casa. Ah, Eu Quero é Rock, que eu tinha falado lá, Eu Quero é Rock, que é na ghostradios.com, né? Fantasminha com fonezinho, vai aparecer ali no aplicativo. E eu faço com o Rafael Espada todas as quintas, das 9 às 11 da noite. Duas horas de programa, às vezes ultrapassa, vai até às 11h30, sei lá. E a gente fala de tudo de rock and roll, conta histórias. Rock brasileiro, rock mundial, rock internacional. E contamos as histórias aí. Sempre tem uma historinha aqui. 53 anos de carreira, sempre tem alguma historinha, né? Então a gente vai contando. Sempre. Pô, mas é legal que essa rapaziada do fã-clube, desde aquele dia, tem que deixar aquele abraço. Muito grato por vocês estar sempre seguindo a gente. E grande claro. Arthur, hein? Rei Arthur, hein? Arthur é nome de rei, cara. Bem, a gente que agradece, né? Porque a música é o que alegra o nosso dia, velho. Pô, que legal, cara. Que legal. Foi um maior prazer ter conhecido vocês, ter participado do Engenheiros do Havaí e tal. Pra mim foi... Também eu estou feliz hoje. Tem gente que ficou magoado e tal. Eu sou um cara feliz. Não tem. Eu acho que ninguém ficou magoado aqui. Eu acho que ninguém ficou magoado, não acha, Sancho? Não, alguns músicos. Assim, não, ele está falando da banda. Da banda. Mas eu acho que até já passou, né? Acho que já passou tudo. O Humberto até falou que poderia até voltar a tocar com os velhos parceiros. Falou. Tomara que ele. Então legal, cara. Tem que deixar essas brigas e mágoas, tem que deixar para trás, porque o mundo é para frente, que se anda para frente, né, cara? Agora é bola para frente, agora é bola no chão. É bola no chão. O que ele fala tem que cumprir, né? Não fazer falar uma coisa e fazer outra, não pode. Pessoal. Cedo ou tarde, mas que aconteça. Mas, cara, antes tarde do que nunca, né, cara? Vai ser legal. É isso aí. Você imagina a volta dos engenheiros com uma moçada ali, com o Lick, sei lá, comigo, sei lá com quem. O que a moçada ia ficar feliz, né? Os fãs iam ficar muito felizes de ver aquele retorno. O GLM, sei lá. Pô, seria legal, né? Se acontecer, pode ser que venha uma luz divina e traga essa sabedoria aí pra rapaziada. Que bom ouvir isso, certo. Que bom ouvir isso. Imagina assim um GLM voltando, um show comemorativo com 20 shows que o Carlos quer fazer, com convidados especiais. Paulo Casarim, Adão Fonseca. É isso? Vai, imagina. É isso aí. Vocês vão ficar milionários. Não é difícil fazer isso aí, é só querer fazer, basta querer. Né? É isso aí. Pessoal, muito obrigado aqui. Agradeço agora ao Casarim pela simplicidade, honestidade, principalmente pela tua humildade de ser esse músico que tu é e essa pessoa que está sendo aqui nessa live conosco aqui na página dos Engenheiros Sem Creia, comigo, Sandro, aqui.
Valeu. Muito obrigado. E a gente, eu estou à disposição de qualquer coisa quando tu vir aqui para o centro aqui da capital aqui, tu dá um toque. E a gente está esperando tudo isso passar para a gente poder fazer uma gig e poder voltar de novo, fazer alguma coisa aí. Com certeza, foi um prazer muito grande fazer essa live com vocês aí. O dia que precisar, novamente, estou à disposição. E deixar um abraço para todos os fãs do Engenheiros e a todas as pessoas que acompanharam a gente, que eu amo vocês todos, tá? Obrigado, pessoal. Semana que vem, sexta-feira, dia 10, se não me engano, é sexta, live com o Augusto Lix aqui, às 20 horas. Mas, pô, muito legal. É. Agora, em agosto, eu vou marcar com o Fernando Deluque uma live que a gente vai fazer também. Estamos negociando com a Adel Fonseca e, quem sabe, o Humberto Gessinger pinte aí com uma live que a gente está tentando aí, mas esperando só umas respostas aí. Obrigado a todos que assistiram essa live aí, tá? A todos os parceiros de sempre que estão sempre assistindo, mas as pessoas que têm mais contato comigo, que é o André de Lima, o Davi Regional, o Nando Gessinger, Manu do Ceará, todas essas pessoas aqui que estão sempre mandando mensagens para mim por fora durante a semana, falando das lives. E vocês todos, Luiz, Roberto, Zé, vai muita gente, Casarinha, não tem como falar aqui, tá? Mas a gente vai acompanhar isso tudo aí, na frente aí. Muita gente mesmo. Pessoal, boa noite, fiquem com Deus. A gente esqueceu todos os problemas nessas duas horas aqui na pandemia. E dias melhores virão. Agora é bola pra frente, agora é bola no chão. Valeu! Lado a lado. Lado a lado, side by side.